Salve, salve, rapaziada! Sejam bem-vindos para mais um episódio de Catom Podcast. Mais uma vez com convidados incríveis, mano. Os caras da cena nerd, os caras que fizeram a cena acontecer, fizeram parte da história. Muita gente vem chegando, mas os caras tão... faz uma cota no corre. Quem que tá aqui com a gente hoje, mano? Ô, meus parceiros! Primeiramente, aquele salve. Eu sou o Fred, como vocês sabem, tô sempre com os meus tios aqui. Tio Sam e tio Bruce, sempre tocando essa ideia massa, trocando essa ideia da hora. E hoje comigo, meu parceiro, tem um cara que tem uma voz, velho, que eu vou te falar. Tenta ser grossa e grave igual a minha, não consegue. Começando com ele, TK Raps. É nóis. TK Raps. Isso aí é o que brabo. Eu vi, pô. Não, marca registrada. Com mais intensidade, vai. Pode gritar mesmo, né? Pode manda bala. TK Raps! É isso que eu queria ouvir. E tem com a gente também, meu parceiro. Já jogamos boliche junto, a mulher dele destruiu todo mundo. Já comemos uma pizza. Puta merda, a pizza mais cara de São Paulo. Pizza trem, pai. É, você tá louco, tá com a gente aqui. Braba? Braba demais. MHzinho, novamente, não aqui não, mas novamente. E MHzinho novamente naquele pique, tá ligado, moleque? Tá ligado. Receba, pai. E, mano, a gente tava trocando uma ideia foda ali nos bastidores. Eu já quero começar nesse pique, naquele pique, como diz o MHzinho aí, naquele jeitão. Naquele pique. Véi, a galera, muitos rap geek viraliza no TikTok, ninguém sabe de onde veio, pra onde foi. Tipo, é o VMZ, que é do Plutãozinho. Sim, foi. E tal. E tem uma trend, mano, que era aquela. Destruiu meu coração, achou que eu tinha morrido. Ridículo, eu tenho 5. Que a menina mostrava uma fase, talvez, mais feia dela. Depois o glow up, né? Depois de terminar. Certo. Quem fazia esse bagulho, mano, tá aqui com a gente. TK Rap. É isso aí, velho. Lança ao vivo pra nós aí, mano. Destruiu meu coração e achou que eu tinha morrido. Ridículo. Eu tenho 5. É isso, mano, velho. Bom demais. Uma coisa engraçada é tipo assim, imagina ele lá na casa dele e os vizinhos assim, ó. Que porra é? Já aconteceu, mano. Já aconteceu mesmo? Conta várias pra vezes. Gente. Conta Teve pra casa gente. Que eu já tive que morar só um mês. Porque eu cheguei, aí o cara chegou lá, tipo assim, a primeira música que eu fui gravar, aí o cara chegou e bateu lá com os vizinhos. Mano, tá acontecendo, tem uma coisa... Tá possuído. É, eles estavam com... porque eu gritava... Satanista? Eu cantava as músicas assim, eu vou te matar! Tá ligado? Aí os caras, caralho, que é isso? Aí chegaram lá, eu expliquei que eu fazia a música. E, mano, não dá não tem como não. As crianças tão assustadas em casa, pô. Os caras já falavam, mete o pé, 5 dias. Eu tive que conversar com o dono lá e sair. Ô, mano... E eu lembro na época que tava iniciando ali, fase da pandemia, que foi quando a gente deu os rolês e tudo lá. Sim. Que você nem TikTok tinha. Nem. E a gente mostrou pra você o TikTok, eu te mostrei o TikTok e falei, mano... Faz o TikTok. Todo mundo tá tocando suas músicas no TikTok igual maluco aqui, mano. Foi. Você não tá lá? Hoje você tá lá ativadaço, né, mano? Eu coloquei lá e agora eu tô postando umas prévias, uns negocinhos assim, mas tipo assim, recentemente ainda. Eu vi que você lança uns ao vivo lá, velho. Recentemente já tem bastante seguidor lá, né, mano? 500 mil. Tem, mas as prévias do cara também... As prévias do cara pega mais view que os nossos vídeos. Os caras pegam mais vídeo fake. No Instagram ainda... Mas eu ainda tô começando, eu tô engatinhando ainda nesse negócio. E o tipo Narutinho saiu assim, não foi? Mano, saiu num... tipo assim, tá... Narutinho, uma pessoa mandou na caixinha de pergunta, Foi no improviso que ele fez. Foi no improviso? Ele gravou no improviso no Insta, não foi? Foi. Conta a história pra gente do tipo Narutinho aí. O que acontece? Um moleque mandou assim, me ensina a rimar, tá ligado? Aí eu peguei o celular e comecei, mano, é fácil, você tem que pegar, colocar o beat, coloquei o beat. Aí comecei normal, tipo, eu sou Narutinho, não sei o que, inventando uma rima, entendeu? Sou Narutinho, te bati no Vale do Fim, a Sakura só olha pra mim, que não sei o que, entendeu? Aí postei. Aí passou uns dias e tal, quando pensa que não, eu vi uma prévia. Alguém postou essa prévia no YouTube. Aí pensa que não, no primeiro dia, tipo, pegam 100 mil visualizações. Mano, o negócio nem seu era, né? Aí eu olhei assim e falei, oxi. Aí passou uma semana, tava assim, já 600 mil e todo mundo, faz, isso aqui. E aí eu falei, mano, agora eu vou ter que fazer uma música com essa mesma letra aí. E tipo assim, no início eu não tinha gostado muito da letra, que tava muito superficial, né? Muito simples. Sim. Aí eu falei, caramba, beleza, vai. Mas já a vibe, já que mano, gostou e querem... Mano... É a vibe. Lançou a braba. O bagulho é foda. Trocando ideia com músicos, cara. Os caras geralmente soltam essa. Ah, eu tava achando superficial aquilo ali. Mas às vezes pra você foi tão fácil fazer a parada que você acha que tá superficial. Exato. Eu sou Narutin, te dou um pau no Vale do Fim. Isso é profundo pra caralho. É muito bom. Foi poético, né, mano? Mas é, mano. Tá dando pau no Sasuke, que é quem, porra, não merecia. Sakura só olha pra mim, pô. É, vai se fuder, é o que ele acreditava. É o que ele queria. É o que ele queria. É o que ele queria, pô. É o que ele queria. É, pô. Porque a Sakura não olhava pra ele, ele apanhava no Vale do Fim. Apanhava? Ele apanhou. É, mas é isso que eu tô falando. Não vou botar a Sakura aí. Você fez a versão do Naruto contando a fofoca dele, filho. Eu acho que é importante a gente falar isso aqui, mano. O Naruto perdeu aquela luta. Perdeu, perdeu. Não tem que discutir isso. Ele tomou um pau. Alguém saiu andando. Não foi ele. Ele ficou ali deitadinho, desmaiadinho. E olha que ele teve a raposa. Ele é o mais pica. Ainda, né, ele teve... Ah, não, mas o Sasuke teve a marca da maldição. É, o seu amaldiçoado. Pensa só. Essa luta eu vi muitas vezes, mano. Eu também. E tipo assim, ó. Eu também. O Sasuke teria quebrado o pescoço dele antes. Antes de liberar a raposa. Ah, seria matado antes. É, o Sasuke jogou esse roteiro. É, a raposa se manifestou e o Sasuke lutou contra a raposa. Aí que ele liberou dele. Exato. Mas no pau a pau mesmo, se você parar pra ver, ele tinha que... superior ali. É, que ele quebrou o pescoço e até ficou vomitando. Caralho, matei ele, tá ligado? É, isso. Simplesmente, né? É. Fácil assim. E, caralho, mano, você lançou assim, tipo, descompromissado de freestyle. É. Pra... Quantas views, assim, pouquinho que tem, assim? No primeiro dia pegou 1 milhão. Mano, olha aí, mano. Quê? No primeiro dia que eu postei... Foi meu único vídeo até hoje que fez isso. Foi o hype do tipo Narutinho. É, na verdade, teve outro vídeo, sim, que pegou 1 milhão em um dia também, mas esse foi, tipo assim... Em 24 horas, MH. 24 horas. Acho que foi até menos, né? Pelo estúdio lá. É, eu, na hora que eu olhei, eu fiquei, mano, aonde que essa música vai chegar, velho? Aí começou a pegar 10 milhões, 20 milhões, 30 milhões. Eu fiquei, calma. Meu Deus do céu. O cara tava no hype esperando já por causa da prévia. Já tá quanto ela? Ah, não faço ideia. Deve tá uns 50, talvez, uns 40, 50. Puxa um pouquinho o mic pra você só. Uns 40, 50. Eu olho aqui, ó. Vamos olhar, trocar ideia. Vamos achar isso aqui. E o engraçado que essa luta daí, eu assistia tanto na época, que era muito antigo, mano. Sim. Não tinha nem WhatsApp, essas paradas. E eu consegui colocar os episódios no meu celular. E aí eu só ficava vendo essa luta. Aí chegou uma hora que eu decorei uma frase que eles falam lá. Que é a maior viagem da porra. Tá? Em japonês você decorou? É, mas faz muitos anos. Mas era mais ou menos assim, mais ou menos, né? É, o Sasuke perguntava. Ore ni katter no a, ore dakda. Não, e ainda japonês, brincadeira, brincadeira. Esse aí é... Caralho, eu acreditei, velho. Não, mas aí ele fala bem assim, ó. O Sasuke fala bem assim, ó. Uma oyoitai, nanda da. Aí o Naruto vem. Tomodochi da. Dakara omayo, Orochimaru naga tentenera, dakara, os yoshi o terebo, tome de tixtena. Aí ele dá um soco, cara. Deixa eu ver o bagulho japonês, né? Realmente viu a luta pra caramba. Mano, eu só tinha esses episódios, ficava assistindo. Não, pô, tá. Ele meteu uma frase do Almini primeiro, né? É. Aqui, ó, tipo Narutinho, apenas... Ô, MH, você tá começando, né? Então é claro que a gente não pode esperar muito também, né? Certo, certo. Vai com calma, vai com calma. Não fica achando também, não. 62 milhões de views. Caraca, velho, 62. Um freestyle de inbox no Instagram. Pois é. Pior que eu nem... Eu não sabia do número correto, né? E só que, tipo assim, ainda tem 62 no YouTube e no Spotify, nas plataformas digitais, né? Deve ter bastante também. Mano, eu lembro de uma parada que eu acho da hora da gente falar, que teve o ranqueamento dos maiores canais de rap, você lembra? Aí era Pineapple, né? Com a poesia. 7 minutos em segundo. 7 minutos. E você tava em terceiro, né, mano? Você tava na frente da 30 uma época, não tava também? Eu acho, eu não tenho certeza. Eu não sei. Você compartilhou um bagulho. Você ouviu isso? É, teve um negócio assim. Teve um negócio assim, é. Exatamente. O cenário do rap, ele começou com lá, player tal, 7 minutos, o estilo dos dois muito parecido. Uhum. É isso e pronto, o estilo dos dois era muito parecido. Uhum. Eu te falei isso na época, porque na época eu te conheci, você tava começando a estourar, você lembra? Sim. Falei, mano, você é o cara do cenário que tá mudando o cenário finalmente. Sim, sim. Fazendo algo totalmente diferente, velho. Foi na época que o trap surgiu, entendeu? O trap tava surgindo e eu falei, mano, eu gosto de anime e gosto de trap, eu vou misturar aqui. Você lembra qual que foi o rap que você postou que virou totalmente o game do seu canal? Mano, lembro que teve um som chamado Renegado. Que foi exatamente, eu acho que um dos primeiros sons de trap que eu postei, misturado com anime. Ninguém nunca tinha escutado isso. Entendeu? Não, trap com anime, né? É, na hora que eu lancei e tal, foi bem rápido assim, de tipo pegar 500 mil também, rapidinho. Que isso, e eu fiquei, caraca. E tipo, como assim, pode, né, antes disso, eu tava tipo assim, pegando visualização assim, vai, 200 mil por vídeo, 300 mil por vídeo. Aí já é uma coisa da hora. Lógico. Bom pra caramba. Lógico. Né, 200 mil pessoas vendo seu vídeo e tal. Você tá maluco? Só que na hora que eu postei esse, foi tipo assim, 500. E tipo, no primeiro dia, eu fiquei... O que aconteceu? Isso, aí na minha mente eu falei, achei. YouTube. Achei, tá ligado? Achei o segredo. Achei a fórmula. E aí foi depois mesmo. Disso já era. Entendeu? Meteu os tipos. Tem um MHRap assim. MHRap que eu falo. MHRap é antes disso. E depois. E depois é MHzinho, tá ligado? Nossa. MHzinho, pô. E o Takeru também, mano, com essa... Pô, um timbre de voz singular demais... Eu falei Takeru, né? Falou. É, eu já falei. Mas várias pessoas é porque eu ia conectar. Muita gente confunde. Fala Takeru. Temos o TK Rap aqui, com uma voz original demais, muito singular, que o único similar que tem, assim, pelo menos dos grandes que eu vejo, é o Takeru, e que mesmo assim dá pra ver a diferença de uma rouquidão ali que você tem a mais ali. Muito. É que o Takeru, ele puxa mais pro grave, pro fry. É o tipo assim. É. E você é o... Ah, sei. Ele é, meu pavio é curto. Você tá em apuro. Aí eu já faria, tipo, meu pavio é curto, você tá em apuro. Que é mais rasgado, tá ligado? É mais um drivezão, assim. Cara, é a garganta, né, que você... Como é que fica a garganta com isso? Cara, a minha garganta hoje em dia, tudo isso que eu faço, não afeta em nada. Quando eu comecei, era tipo assim, tinha uma música de um mano lá, que era do Almini, você já deve ter conhecido, né? O Almini do Kuroko no Basque. Sim. Aí eu cantando essa música, e eu cantava fino mesmo, entendeu? Normal. Aí tinha uma frase que eu falava... Nesse tom, assim, na época, né? Aí tinha um mano que eu admirava muito, mano, que era o N3. Na época eu falava, caralho, esse cara aí, mano, não sei o quê. Aí ele veio falar comigo. Ele, mano, aquilo ali foi muito foda, você devia cantar as músicas tudo assim. Aí eu falei, sério? Aí ele falou, é, foi muito foda. Aí eu peguei e falei, vou treinar então. E eu comecei a treinar aos poucos. Aí você achou o seu timbre. O que eu ia falar... Achou o seu... Sua característica. E foi doido que, tipo assim, eu não buscava chegar nesse nível. Eu sempre ficava fazendo, tentando fazer o rasgado. Oreni, Oreni. Aí com o tempo foi, Oreni, Oreni. Aí foi, Oreni. Foi elevando. Eu mesmo, não vi uma referência, não tive um ponto de referência. Cada vez mais agressivo. Porque quando a galera começou a falar, nossa, que agressivo. Aí eu fui tentando fazer cada vez mais. E isso tudo foi anos. Então a minha garganta, ela foi tipo... Foi treinando o músculo da garganta mesmo. Então hoje em dia eu faço e não dá nada. Agora uma coisa que... A veia do Zezé de Camargo não estrala ali, não. Eu canto... Que eu vou gravar a música, você vê uma música lá de, tipo, 4 minutos, mas eu fiquei, tipo, o dia inteiro gravando. Repetindo frase e tal, vendo o melhor jeito. E é tranquilo. Agora, nesses tempos, eu comecei a treinar mais o Screamo. E aí que esse daí é embaçado. É o que que é isso, Screamo? Daí é aquele... Tem bastante no rock, né? Tem uns rock... Ah, tá, pode fazer. Eu gosto bastante, velho. Mano, esse é embaçado. Esse é embaçado. Eu sei que é muito alto, porque o metaleiro fez lá em casa uma vez no apartamentinho que eu morava, mano. Eu falei, ele falou, pode fazer? Eu falei, pode. Véi, deu eco no prédio todo. Sim. As crianças brincando, ficou assim. Foi um negócio realmente... Estremeceu o prédio. Foi um negócio gostoso. Tem que dar uma aquecidinha, tá ligado? E faz bastante isso o Enigma, né? É, o Enigma começou a fazer também. Eu lembro que é uma música, acho que do Overhaul. Overhaul. Que ele grita pra caramba, velho, desse jeito. Ele é bem brabo também, mano. Ele manda bem pra caramba. O Enigma é foda pra caramba. Eu tava vendo, quando você... O rap do Flash, que acho que é um dos maiores que você lançou, não era nessa pegada ainda, era outra pegada. Foi a partir de qual música? Você falou que o cara te deu um toque, mas... Na verdade, tipo assim, o meu canal, ele não começou com anime, ele começou com séries e filmes. Eu achei isso bem peculiar, seu. É, porque, tipo assim, na cena eu via lá, eu acompanhava muito na época, era o N3 ainda eu acho que nem tinha. Era o VG Beats, né? Era o VG Beats, Taus e o 7 Minutos. Esses três, tá ligado? Eu ia dormir escutando os caras, velho. E aí, tipo assim, eu ficava comentando. Faz de filme? Ninguém faz. Por que vocês não fazem de filme? Sei o que, e os caras não faziam. Mano, o N3 é o Álvaro Mamute, não é? Do Niggas Nerd, que tinha um canal que fazia rap de 1 minuto, não era? Era um maluco que fazia isso? Eu não conheço. É o Neko. Ah, o Neko, pode crer. Eu lembro dele por causa do rap do Kilu. O Neko, pode crer. É, teve o rap do Kilu, do Sasuke, que ele fez na época, muito foda. E aí, tipo, eu ficava falando pros caras fazer, e os caras não faziam. E eu tinha a ideia de criar um canal de rap. Antes de canal de o TK Rap surgir, eu tinha um canal chamado Torre Kirigami. Que era de Naruto, campeonato de Naruto, tá ligado? Eu fazia campeonato entre a galera e filmava as lutas. Ah, da hora, da hora. E aí começou que quando um cara atingia o... Pegava o rank 1, eu fiz uma música pro cara, tipo, falando da trajetória dele. Rock doido, velho. Aí os caras falaram, caralho, que da hora. Era Naruto Storm essas paradas? Naruto Storm 3. E aí era tipo assim, Torre Kirigami, o nome do canal. Aí eu fiz o TK Raps, que era Raps da Torre Kirigami. Então eu ia perguntar o que é o TK. O que é o TK Raps, então? Torre Kirigami. É Raps da Torre Kirigami, TK Raps. Era um quadro do meu canal antigo. Que isso, cara. E aí quando eu fui criar o meu canal novo, só vinha esse nome, TK Raps, TK Raps, TK Raps, TK Raps. Ô, mano, cabuloso, velho, cabuloso. Doido demais, né, mano? E quando vocês começaram, você já começou num cenário geek também, assim, a sua primeira música? Ou, tipo, antes você já tinha algum outro canal que você arriscava umas rimas? Não, na verdade, tipo assim, eu fazia mais uma... Eu escrevia umas poesias, umas paradas assim, mais poesia, você fazia poesia? Pique Clarice Lispector? Não, na verdade, era tipo assim, rima. Já viu, tipo, rima de rua? Tá ligado? Mas chegou a participar de batalha? Já participei. Mas, mano, embaçado. Era engraçado, mano. Você chegava e tal... É que, tipo assim, eu comecei a assistir batalha e eu ficava mais na plateia acanhado, vendo assim, né? E tal. Aí teve um dia que eu falei assim, coloca meu nome aí. Aí os caras... Pô, meu nome aí, foda-se. Cara, você vai batalhar? Aí eu falei, vou tentar. Mas você já rimava improviso, já? Mas tipo assim, em casa, né? Em casa. Na hora que eu cheguei lá, foi, tipo assim, foi um double tree. Que é, tipo assim, três MCs numa sobrevivência, um contra o outro. Aí, porque, tipo assim, todo mundo já tava batalhando ali, um contra um e tal. Só que, como eu coloquei meu nome por último, no final da batalha sobrou 3 pessoas. Se eu não tivesse colocado meu nome, os caras iam batalhar entre eles. E só. Só que aí eu cheguei, comecei a rimar contra um cara lá, tá ligado? E na época, mano, o que acontece? Esse cara, ele tava, tipo assim, com um boné vermelho, ele tava com a roupa toda vermelha, assim, ele é moreninho, né? E na época não tinha esses negócios de, tipo assim, cancelamento, essas paradas e tal. E era todo mundo doidão. Aí eu chegava na rima e falava, você parece o Saci, que não sei o quê, tá ligado? E o cara já me xingava todinho e falava, você é mó gordo, maluco. Mas você tá chamando. Aí eu falava, me chamou de gordo? Você é um feto de aborto, irmão. E era umas rimas nada a ver, assim, tá ligado? Mas assim, batalha de rima é normal, né, cara? E é bem de boa. Mano, isso é muito tempo atrás. Ah, mas muito tempo atrás. Ainda pega, cara. E, mano, era umas rimas muito bestinhas, assim, sabe? E aí, beleza. Os caras foi lá e, tipo assim, decidiram que... Um mano chegou lá rimando muito. E ele já era da casa. Aí ele passou. Aí ficou eu contra esse moleque, tá ligado? Aí no rap eu falando... em batalha de saci, quem dá chute é voadora. Um bagulho assim. Mano, era uma rima muito doida, tá ligado? Ele falou pra mim... Quem dá chute é voadora. Aí eu falei, E se eu der um chute na sua perna, você toma uma rasteira. Caralho. E tipo, uns bagulho assim, tá ligado? Você terminou ganhando, MH? Terminei. Desse cara eu ganhei. Só que aí, tipo assim, ficou eu contra o outro cara, tá ligado? No final. Aí o cara me humilhou, velho. Porque ele entrou no tema folclore. E eu não sabia batalhar abordando o tema. E aí, como nós tava falando de saci folclore, ele já falou assim... Você é o Curupira, só sabe andar pra trás. Aí eu falei, cara, na minha mente eu falei, caralho, que rima foda, velho. Podia falar que eu sou o Michael Jackson. Mano, eu mesmo já falei, perdi, tá ligado? Mandava do Michael Jackson em cima. Mano, não, podia falar, eu dou um walk, mas não, tá ligado? Eu não sabia arquitetar os bagulho na mente. E aí o cara me humilhou lá. Aí, tipo assim, quando a batalha acabou, saiu mó cabisbaixo, assim, ó, mó triste, pá. Aí meu amigo, tava com um amigo, né, ele, você rimou pra caralho, viado. Só a primeira batalha você ganhou do cara. Primeira, mano. Aí eu falei, eu erguei a cabeça e falei, é verdade. Se eu começar a vir, melhorar e tal, vai ficar mais da hora. Aí, realmente, peguei a vontade de começar. Comecei a batalhar mais. Você é da geração do BMO, não é não? Ou BMO é na verdade, ele é bem mais novo, bem mais novo. Porque o BMO criança, mano. Ele lançava umas paradas monstruosas. Falando, tipo, até de Pedro Álvares Cabral, Seu Conquistador. Os caras estudam muito, velho, pra fazer isso. Mano, BMO é meu parceiro, mano. É parceiro mesmo, irmão, velho? Ele é pica, rima pra caramba. Que isso, velho. Ele segue lá meu canal, vou chamar ele pra vir aqui também, viu, BMO? Bichão, mano, o bichão é foda. Ele é foda. Cabuloso, chama mesmo que o moleque é embaçado. Às vezes que eu fui rimar improviso, eu zoava o meu próprio time. Eu e o próprio... Mano, então você já batalhou também? A gente juntou na Geek Music, né? Exato. Juntou todos os rappers geeks. A Geek Music é aquele sítio que vocês foram? Foi um projeto que fizeram, aí pra reunir a galera e tal, fazer umas músicas. Isso, juntou uns 10 artistas lá. Lembro. E foi, inclusive, a primeira vez que a gente se encontrou pessoalmente, pá. E aí começou a galera, até que não sabia rimar, começaram a fazer as batalhas, né? Uhum. Só pra zoar mesmo. Mano, esse cara aqui, mano, puta, mano, é tipo assim... Ele é, vamos supor que ele é sua dupla, na época, ligado? Já deu uma melhoradinha. Só que ele zoava. Não, ele chega assim, ó, vamos supor, eu ataco você. Era eu e o Taus, Era você e o Taus, né? Eu chegava no Taus e falava assim, e aí, Taus, esse cara aí é, tipo assim, é um mó otário, na rima. Aí ele vai e fala, meu parceiro é otário, mas e daí? Eu chego mandando uma rima, mano, em vez de defender o parceiro dele, ele fala, ele é otário mesmo, mas e daí? Era tipo a Chiquinha defendendo o seu Madruga. Tá ligado? É. Mano, aí a gente ficava puto com ele. Ele é bom otário, mas e daí? E daí que ele é otário? Ele é otário mesmo. Ele é otário mesmo, mas eu digo, tá ligado? A culpa não é dele, tá ligado? Aí, o que é que ele faça, mano? O adversário até desanimava. Mano, mas ele é engraçado que, tipo assim, quando ele vai rimar, e tipo assim, a gente às vezes faz rima normal, só que também faz rima com pederastia, que é zoando, tá ligado? Falando de qualquer coisa. E ele, amigo, mano, né, mano, ele é tipo assim, do contra, tá ligado? Os caras falam, ah, você... Mano, é que tipo assim, tem vários tipos de rima, tá ligado? Fala aí, mano, eu vou tentar achar um exemplo aqui, tipo assim... E aí, mano, eu dei um soco na sua cara e te chamei de Zé Ruela. Aí ele fala assim... Você me chamou de Zé Ruela? Tá tudo bem. Você é Zé Ruela, meu amigo é Zé Ruela, mas tá tudo bem. E não sei o que. Aí nós fica tipo... E minha família também. Aí os caras ficam olhando pra ele assim, ó. Aí nós para de rimar, começa a rachar o bico. Desconcentra uma hora. Você ganhou do cara, ganhou do seu amigo, você ganhou de todo mundo, TK. Eu tô do seu lado. Nesse dia você tava rimando com o Takeru, né? Nossa, aquela foi a pior batalha da história, mano. Nem eu e nem o Takeru sabem rimar de improviso, mano. De improviso é mais difícil? Nossa, mano. E é, porque improviso é diferente de compor a música, tá ligado? Né, mano? É outra parada. E era a nossa primeira vez, mano. Aí a gente começou a rimar um com o outro e os ataques eram tipo mó bestão. Aí os caras, que porra é essa? O bagulho ao invés de vibrar todo mundo, né? Era, que bagulho zoado, que batalha feia, mano. Não foi? É. A Felice entrou na onda também? Não. Entrou, ela rimou. Do improviso ali? Chegou, rimou, fez um... Não, mas tipo assim, a gente já tava rimando. Aí ela só chegou e falou, deixa eu rimar também. Aí foi, fez uns versos e ela saiu. Cabuloso. Mas aí foi engraçado. No momento que ela chegou e tá... Do cenário, assim, quem que mais desenrola junto com vocês, assim, no... Ele falou que não gosta muito, não é muito do improviso, mas quem que desenrola bem no improviso, assim? Eu acho que é só o MH. MHzinho? Eu acho que tem mais pessoas, se pá, o Danzinho. Sabe? El Dan? Danzinho manja. Ah, o El Dan. Eu acho que a Caixa Cruz é só... A Caixa Cruz também manja. O VMZ manja. Ah, manda bem, pô, manda bem. Essa galera aí é da hora, não foi? Então tem um pessoalzinho, pelo menos uns 5, pelo menos. Dá pra fazer uma batalha de freestyle com eles. Legal. O Lucas RT já batalhou também. O Lucas RT já batalhou na rua. Já batalhou. Eu já vi. Mano, ele amassou um cara, tá ligado? Ele amassou mesmo, né? Foi mesmo. Porque ele fala, mangue, criou, Suzano, não sei o que, não sei o que. Aí o cara já... E ele solta um fatality, mano. É, porque ele fala alguma coisa tipo assim, você matou toda a sua família, você é um traíra. É, você é um bom traidor. Top 1 sou eu, Dudu, pô. Dudu MC, vocês estão ligados? Ligado, batalha de rap do Dudu MC, manda anime pra caramba. E o cara foi o top 1 aí várias vezes, aí destruindo, né, mano? Mano, tem vários MC de batalha. Usando anime, velho. Mano, tem MC de batalha que eu acho muito zica. Ó, tipo assim, os meus preferidos é tipo assim, o Johnny MC. Ó. Mano, eu acho ele muito foda, mano. Porque, tipo assim, ele rima zoando, tá ligado? Ele é engraçado, hein? Ele é engraçado. Aí, tipo assim, tem o Nel. Mano, ele já reagiu a alguma coisa sua? Oxe, direto, pô. Direto. Todo som que posta, o bichão. Reage lá e pá, e começa, porra, esse personagem de anime é mandado, tá ligado? Caraca, ele falou isso na música minha mesmo. Ele fica, porra, esse personagem é mandado mesmo, tá ligado? E é engraçado que ele é do Rio, ele fala cheio de gíria, né? Deixa eu ver qual que é da fita desse react aqui, pode ir pá, que não sei o que, pam. Aí começa a ouvir ele, caralho, esse flow é embaçado. Só que aquele backzinho dele lá, o cigarrinho dele, ele fala, porra, meu pulmão não tá nem aguentando mais, tá ligado? teve um react que ele fez, que era daquele do Dragon Ball, que acho que você solta a rima que toma semente dos deuses pra curar ressaca. Aí ele começa a rachar, tá ligado? Ele já começa a soltar fumaça. Aí ele, essa daí é da boa. Esse florzinho é embaçado, tá ligado? Ele é da hora, ele é da hora pra caramba. E tem aquele outro também, pô, o cara que já é mais lesadão, assim, como é que é o nome dele? O cara que já rima todo lesadão, assim, não sei o que. Schuller, pode crer. Ele é da atualidade agora, né? Ele tá vindo mais agora, tá vindo mais agora. Ele também é mesma pegada do Johnny, que eu quero dizer, de zoeira, né? É, da zoeira. Ele chega mais, ele fala... Mano, o TK rimando era quase aquela vibe desse Schuller, tá ligado? É, mano, mais lentão. É, mas, não mais na parte do lento, mas na parte da zoeira, tá ligado? Aí se tornava engraçado, mano. Era legal, mano. Muito foda. Mas não era querendo, não. Era tentando massacrar os caras. Ele tentava massacrar. Ele tentava rimar sério, só que saiu umas gafes, tá ligado? E, mano, se liga. Muitos rappers aí começou a cantar através de igreja. O pessoal... Foi cantar na igreja. Taus é um deles. Se descobriu na música. Como que foi a história de vocês aí? É assim também. Cara, eu era negação na música. Verdade. Tipo, eu era de banda, eu tocava. Cheguei a tocar guitarra, violão. Entendeu? Eu tocava na igreja emo, parceiro. Não, em banda, mas no colégio. Esse aqui manda muito bem. Eu tinha uma banda emo, parceiro. Manda bem, cara. Esse banda emo? Banda o quê? A gente criou um canal de rap de anime. A gente tava querendo fazer um Condizila de rap de anime. Entendi. Mano, o canal cresceu de uma forma tão absurda que o YouTube derrubou achando que a gente tava usando um bot. Caralho. Foi bizarro. Vou fazer um vídeo pra membros. Hein, Fred? Fazer um vídeo pra membros deles reagindo ao meu rap. Top. Aí vocês podem humilhar. Legal, legal. Humilhar. Então, galera, lembrando então, galera, isso aí. Pix na tela pra dar uma moral, dar aquela ajuda, aquele apoio pra nós aí. E quem for se tornar membro, já tem vários vídeos preparados com vários entrevistados que já vieram aqui, inclusive, que vai estar disponível só para os membros, inclusive eles aqui reagindo a trap nosso que eu quero dizer, tio Bruce, mas eu vou tomar isso aí pra gente. E claro, mano, agradecendo o nosso parceiro, nosso grande parceiro Ibis, o Ibis Hotel aí, que tá dando essa moral pra gente, recebendo os convidados e dando essa moral toda. Muito obrigado, Ibis. Certo, tio Sam? Certo. Ibis Tatuapé, inclusive. Isso aí, e é o seguinte, Ibis Tatuapé que deu uma moral. Queria lembrar uma coisa. Se vocês não quiserem mandar o Pix pra eles, quiser mandar pra mim, meu CPF é... O CPF dele vai aparecer na tela em qualquer momento. Bota aí. O CPF bota na tela. Vai, bobo. Tá bom. Oh, o Digo veio aqui. O Digo veio aqui. Uhum. E o que eles fizeram? Pegaram o CPF dele e colocaram ele como morto no SUS. Ele não pôde tomar a vacina porque ele tá morto. Hein, Fred? Ele tá morto. O Fred. Que doideira, velho. Fizeram isso com ele? Caralho. Vai, fala seu CPF aí, pô. É doido, né? O MH querendo pegar nossos humildes pix aí. 15 milhões de views por mês não deve estar bom. 15 milhões de views por mês. 15 milhões é 25? Atualmente é 15. É 15? É. Mas já chegou a fazer muito mais. 15 milhões de views por mês. Chegou a fazer 100 milhões. Vou falar o papo reto. 1 milhão de views por mês já é número pra caramba, né? Já, porra. Pô, até tipo assim... O cara vai lá e mete 15, velho. Os dois juntos faz 20 milhões de views. Simplesmente. Simplesmente. Um tempinho atrás eu tinha ido no estádio, né? Ver meu time lá. Eu vou revelar o time já já. Távamos lá vendo o jogo e tal. E lá no estádio tava falando. Público presente. Era tipo assim, 35 mil. E, mano, tinha tanta gente assim, tipo... Que eu olhei e fiquei assim, caraca, olha o tanto de gente, tá ligado? E aí, às vezes a gente posta uma música num dia, a música pega, tipo assim, em 2 horas, as 35 mil que tinha naquele estádio. Aí eu fico tipo, caraca, mano, é uma parada muito... É esse tanto de gente que te conhece, né? Exato. Você começou sentindo nos eventos, não? Eu te falei na época. A minha primeira vez foi assim, no evento. Eu fui cantar com o Yuri Black, nunca tinha ido em evento. Yuri Black é gente fina demais. Aí ele, tipo, não era nem minhas músicas, mano. Eu tinha 200 mil inscritos na época. Aí ele falou, mano, canta lá a parte do VG Beats, que tinha o Tim Taus, as músicas do Taus, né? Aí ele falou, vai ser eu, aí você canta a parte do VG. Eu falei, beleza. Cheguei lá, mano, eu andando pelo evento, ninguém me conhecia, tá ligado? De rosto, aparência, nunca tinha aparecido. Aí beleza, quando eu subi no palco que eu cantei a música com ele, que ele falou, esse aqui é o TK Raps. Mano, quando eu desci, aí juntou um monte de gente, não tinha negócio de segurança, não tinha nada. Ah, que da hora. Tirando foto, eu fiquei assustado, que tipo, não tinha noção. Evento assusta a gente, né, velho? E aí, tipo, eu fiquei assustado num nível que, tipo assim, eu andando pelo evento, todo mundo me seguindo. Eu fui no banheiro de entrada, todo mundo dentro do banheiro. Aí eu falei assim, mano, eu vou embora. Aí eu falei, vou ali rapidinho. Aí eu peguei e fui embora. Você ficou sem graça, com vergonha. Eu fiquei assustado, mano. Um monte de gente andando, me seguindo, com as bandas no Naruto. Do nada o cara tomou uma cunaizada na costela, pô. Aí é foda, né, velho? E era a primeira vez que eu tava em evento, velho. Primeira vez. Assim, no meu caso, hoje em dia, chegou num nível que, tipo assim, toda vez que eu vou num shopping, toda vez que eu, assim, num lugar que é muito público, é fato que eu vou tirar... Não tem como, né? Eu vou tirar umas 20 fotos, 30 fotos. Mas e sua primeira experiência? O seu primeiro ao vivo, como que foi? A primeira? Mano, foi... Primeira vez que você já foi pós-pandemia, já, e ele já era gigante. Na real... Né? Na real, a primeira mesmo foi o Taus que me chamou e foi antes da pandemia. Foi, tipo assim, foi em Ribeirão Preto. E eu não lembro o ano em si. Mas sei que foi em Ribeirão Preto, eu tive que pegar um BlaBlaCar. Que era tipo uma corrida que você só paga a gasolina e o cara te leva lá. Tá ligado? Era tipo o Uber da época. Era tipo um negócio assim. Aí eu falei, mano, vou e... Na verdade, até existiu o Uber. Só que era caro pra caramba, tá ligado? E esse você só pagava literalmente a gasolina e seguia a viagem. Tipo uma caroninha. Tipo uma carona. Aí, beleza, eu falei, mano, 60 conto. Só que se fosse de Uber, era 300. Eu falei, não, vou assim mesmo. Aí, beleza, fui, pá, peguei. Aí o Taus chegou e falou, vem, mano, vamos fazer aqui o show, tal. A gente tinha postado uma música com VG Beats. Ela tinha dado certo pra caramba. Rap do Jirém. Tinha pegado, mano, pegou uns 10 milhões de views. Caraca. O Jirém na época, mano, ele era foi bem... O Jirém apareceu. O rap do Jirém foi foda. É engraçado que, tipo assim, ó, o Jirém saiu só o primeiro episódio do Jirém, que só aparecia uma cena dele cruzando o braço e os fogos assim aparecendo. E todo mundo já pagou o pau naquela hora. Naquela cena o VG falou assim, já falou pro editor, pega essa cena, coloca aí, inverte de cabeça pra baixo, inverte pro lado, muda a cor, fica repetindo ela 15 vezes e vamos fazer o som acontecer que vai ter um monte de cena do Jiren. Aí nós coloca ela devagarzinho passando. Nossa, aí nós rachando o bico. Que da hora. Aí coloca a letra lá. Aí eu falei, não, beleza. Aí me chamou pra participar, nós fez isso. Aí ele falou, vou colocar o Taus no refrão. E tipo, nisso eu não tinha, nunca tinha cantado com ninguém assim, de expressão, no nosso cenário em si. Você não conhecia o Taus ainda? Não, não conhecia não. E aí, velho, ele colocou, ele tipo assim, era pra eu participar de um feat com ele. E aí ele foi e falou assim, vou colocar o Taus aqui no refrão. Aí eu já fiquei, caraca, ele vai botar o Taus no som, velho. E não sei o quê. Que massa, né? E aí, beleza. É, colocou lá e tal, a música rendeu 10 milhões. Tal. 10 milhões, né, cara? 10 milhões de views. Boa. E aí o Taus falou assim, mano, tô aqui em Ribeirão Preto. Sei que você é de São Paulo, né? Vamos, chega aí e canta no show aqui. Eu falei, sim, sou de São Paulo, vamos fazer isso. Só que na hora que eu pesquisei Ribeirão Preto, aí dava 6 horas de... Não é tão perto assim. Era, mano, era tipo assim, quase pro Rio de Janeiro o negócio. É um rolê. Eu já falei, vixe, o que que eu faço? Aí eu dei um jeito lá, achei esse Bablacar, aí fomos. Aí tipo assim, na hora que eu cheguei lá, tipo assim, foi um dos eventos mais cheios que eu já vi. Tava muito lotado assim e tal. Taus era... 2019 absurdo, assim, MH, você acha? Taus 2019? 2018. É, acho que foi 2018. Aí chegamos, o Taus rodeado de 8 seguranças assim, só passando assim. Aí ele me viu, que eu tava lá no camarim esperando ele. Aí ele tava chegando na porta do camarim. Na hora que eu cheguei assim, olhei pra fora, tava todo mundo do evento assim, ó, em cima dele. Ah, não sei o quê. É o Taus e tal. Eu falo pra ele, mano, você tava parecendo o Justin Bieber esse dia. O cara é muito bravo. Mesmo com o canal parado, ele faz milhões de views, mano. Mas o cara parado durante anos. E vocês sabem, cara, o motivo dele ter dado essa pausa aí? Mano, o Taus é tipo um monge, ele some e volta depois de milênios, né? Ele é tipo o Kuroro de Hunter x Hunter. Agora ele falou assim, mano, vou lançar a minha marca de NFTs. E tal. Eu vi isso, uns NFT de leão lá, né, ele falou, vou voltar só pra lançar esse NFT e tal. É, tô com uns projetos pra fazer ainda e tal, mas por hora é isso, vou voltar e lançar essa parada de NFT. Aí ele lançou, NFT tipo voltado pra anime, né? Aí tem lá, NFT de leão, de Naruto, de não sei o que e tal, é dos animes. É aquele leãozinho, né? E aí vários Saiyajins, você chegou a ver isso? Quem lançou esses NFT? Você? O Taus. O Taus lançou NFT? Ele lançou. Não sabia disso. O último som dele, ele colocou que é tipo um som do Vegeta, né? É como War Z, tem um nome assim. É. Aí ele colocou lá NFT e tal, aí você ouve o som. Ele tinha lançado um curso também, né? De música, alguma coisa assim. Ele tinha um canal, era qual o nome do canal? Academia Ninja. Academia Ninja. Aí era voltado pra isso, pra ensinar as pessoas a fazer rap. E ele era sem pagar nada mesmo, ele ensinava... Mano, isso que eu ia falar, ele parece ser um cara que, tipo, além de tudo que ele significa pra cena geek, mano, eu acho que... Não vou discutir quem foi primeiro, enfim, estão ali na... Exato. É, são importantes pra caramba ele, os 7 Minutos e tal... Mas ele, eu percebo que ele parece ser uma pessoa... Não o Lucas, que eu não conheço, tá? Pode ser também. Mas o Taus parece ser uma pessoa muito de grupo, né, mano? Assim, tipo, de colocar... Que nem você falou, mano. Sim. Ele tinha um canal pra ensinar as pessoas a rimarem. Ele chamou você pro primeiro show, tá ligado? Um cara mais aberto. É, ele parece um cara muito... Taus é um cara mais... que empurra muito a cena pra frente, tipo, até hoje. Eu vi que ele lançou um feat... Um dos últimos foi com o El Dan. Quando o Dan tava crescendo, ele já botou no feat que você tava junto, né? Ele faz mesmo isso, né? Ele criou o Team Taus e sempre trazia o pessoal novo. Exato. Taus, eu não era ninguém, não. Eu não era ninguém, eu não era nada. Eu tinha, sei lá, não era ninguém, não era nada. Eu tinha 80 mil inscritos, né? Já é alguém, lógico. Certo. Mas, né, comparado com a porra do Taus, mano, que já tinha milhão numa época que ninguém tinha milhão, ele chegava nos eventos lá, chegou no evento do nada. Fala, nação! Eu falei, que? O Taus? Taus. Não, curto seus... Do nada, velho. Do nada. A gente que vive o YouTube aí, a gente sabe a realidade do YouTube, né? Sim, sim. Pô. A realidade da arrogância da galera da internet. Com certeza. Qualquer 5 mil seguidor, o cara já tá babaca pra caralho. Acha que é o pá, né? A realidade da internet é essa, mano. Pior então, você vê o Taus, que é um cara que tá lá no topo. Chegando, fazendo isso comigo, eu já paguei pau pra ele demais na hora. Pode crer. Mas eu queria que vocês falassem, assim, tipo, da importância e tal. Você falou que como é que é o Team Taus, mano? Como que ele... O Team Taus, ele pegava, ele chamava 2 pessoas pra música, geralmente era 2, né? Isso. Ele lançava, tipo, Team Taus 1, aí era 2 participantes. Tipo assim, VG e MH. Aí no outro, Team Taus 2, TK Raps e Yuri Black. Justamente que ele era estouradão e ele queria mostrar pro público geek que tinha outros canais. Nossa, isso é muito... E a galera ganhava... Muito diferencial. A galera que participava ganhava view pra caralho, inscrito pra caralho, né? Ixi, pra caramba. Eu lembro que ele começou isso aí com o VG Beats e o Black Saga. Foi. Bem no começo mesmo. Inclusive, tinha vários raps do canal dele que vira e mexe ele tomava um strike, alguma coisa. Eu tinha um canal que eu repostava essas músicas dele. É mesmo? Tinha. Cara. Ligeiro, só que aí ligeiro. Depois eu deletei e eu deixei o canal parado. O MH falando ligeiro e pensando, tinha que se fuder. É, não, mas eu fazia eu fazia isso sem maldade mesmo, que eu só tirava o áudio. Era outro tempo. Aí eu trocava a cena e deixava tipo assim, tinha um rap do Tomb Raider lá, colocava só a imagem do Tomb Raider e a música. E o pessoal ia agradecer, velho. Tipo, obrigado pela música que eu tava procurando. Isso acontece bastante. E você, então, é bem das antigas, né? Que você conhece até o Black Saga, que ele já parou há milênios. Eu já editei vídeo pro Black Saga. Sério, velho? Caralho. Aquele rap Nagato Noia lá. Foi eu que editei. Foi eu que editei. Mano, nesse dia eu vi o vídeo. Assim que lançou, Nagato Noia, eu falei, mano, Black Saga tá chapando. Foi eu que editei aquele rap, Nagato Noia, velho. Aí ele começa lá, roubaram o meu cão e eu tô fumando um beck. É isso, velho. Eu falei, oxe, mano. Eu tinha um dinossauro na Vila do Acre. Depois que o dinossauro morreu, que passou a brisa da droga, ele viu que era um cachorro. Mano, eu editei aquele rap inteiro, cara. Mano, inteiro. Ele fez dois, não fez? Ele fez esse do Pen e o do One Punch Man, da Bronha, Sai Bronha. Esse aí eu vi. Esse da Bronha, pode crer as ideias. Pode crer as ideias. O cara meteu louco, velho. E depois veio o Beakuran, né, fazendo um rap. O Beakuran é engraçado. Você editou coisa pro Beakuran também ou não? Beakuran não. Beakuran é engraçado demais. Mano, ele pegava assim, ó. O rap do pau que matou o Neji. Rap do cara que comeu a cagulha. Rap do cara que negou pão pro Nagato. Rap do cara que negou pão pro Nagato. Muito bravo, mano. Rap do figurante que apanhou do Madara. Figurante 1, do figurante 2, do figurante 3. E o bagulho muito doido, velho. Mano, e o bagulho tava dando bom pra caramba, mano. Ele postava isso, tava hypadaço. É muito bom, velho. Muito bom. Não, ele faz um negócio que tem uma qualidade, mano, do caraca, velho. Falei qualidade, era esse assunto que eu ia entrar, cara. O Bruce falou aqui sobre a qualidade dos vídeos dele, foda pra caramba, né, velho? Mas hoje eu vejo que o cenário geek, mano, tá muito exigente, né, cara? O bagulho tá diferente. Tô vendo aqui até edição... Vocês estão subindo a régua cada vez mais, mano. Exato. Tá, mano. Tá difícil, velho. Até a galera nova começar. E até pra fazer música, por exemplo. Eu sou um cara que eu não sou de ler mangá, entendeu? Eu nunca fui. Crer. E antigamente a cena era outra. Era mais anime, né? Só, por exemplo, tá lançando lá os episódios de, tipo, Naruto. Aí, tipo, um anime novo, vai. Tipo, One Punch Man. Aí não acabou o anime, os caras já fez um rap de um personagem. Os caras reteavam. Não, acabou o anime, tá fazendo isso, não sei o quê. Nas antigas era assim. Nas antigas era assim. E você tinha que esperar acabar o anime pra fazer a música. Entendeu? Pra não dar spoiler, seria isso? Ou não? Não, é pra ter conteúdo, pra você ver todo o conteúdo. Pra falar toda a história do personagem. Tá, entendi. E aí, tipo, hoje em dia, é tipo assim, mangá. Então eu que não leio mangá, tá ligado? Eu tenho que tomar spoiler pra caralho, ler tudo. Pra poder fazer uma música de um personagem. Eu até entendo isso, porque o VG Beats, ele soltou um rap que era do Torneio do Poder, e ele não contava que o 17 ia vencer o bagulho. E aí ele canta o rap como se o 17 não tivesse vencido o Torneio do Poder. Então, porque ele fez antes de... Que ele fez antes, Aí, geralmente, estão fazendo assim, vamos supor, saiu o primeiro episódio do mangá. Aí os caras falam, caralho, já saiu o primeiro episódio do mangá, vamos fazer o rap. Entendeu? Aí já, bum. Aí já pega no auge. Se você esperar o anime, ixi... Você vai postar milênios depois. Isso daí me deixou muito confuso, cara. Até comentei com eles isso aqui. Porque eu vi rap pra caramba, né? Na pandemia eu fazia live vendo rap de vocês incessantemente. Eu lembro. Teve um rap que eu vi de Demon Slayer. Vocês te ajudaram a pagar as contas, né? Te ajudaram, né? Tudo. Depois eu conto isso aí, eu posso contar. Véi, tudo de Demon Slayer. Certo. Então, quando eu vou falar no meu vídeo no React, agora tá dando strike, eu parei, foda-se, né? Mas antes de dar strike, eu fui lá, eu falava, esse fulano é fulano, porque na minha cabeça, não foi no rap que eu tinha visto, na minha cabeça era no anime que eu tinha visto, tinha acontecido. Ó, como que eu sou idiota, velho. Você acompanhou tudo no rap. Acompanhei, foi no rap as paradas. O irmão, né? Os mais poderosos, que é o irmão lá do Demon Slayer lá, vou falar pra não dar spoiler, mas pô, mano... Caralho, velho, eu tomei tudo no rei e eu achando que eu tinha visto o anime. É porque, mano, tem rap que é tipo assim, resume tanto a história que você acha que viu mesmo. Sim, então, é verdade. Foda. Passa tudo. Grandão, né? Tem gente que fala, velho, eu comecei a ver o anime só porque você fez o rap. Não, tem muito anime que eu fiz isso. Tem muito que eu fiz também. No Valkyrie, né? Humanos versus deuses. Vocês têm ideia? Os da WLO fazendo os raps. O meu irmão odeia anime. Aí ele viu o meu rap do Scanor e ele falou, mano... Nossa, aquele rap é passei a assistir anime por causa da sua música. É meu irmão falando. Eu acho que eu sou o terceiro mais visto, se pá, não é? Rap do Escanor? Alguma coisa assim. Tá por aí nessa fase. Mais visto lá, mano. Tem Ira dos Protagonistas. Mano, Nossa senhora, cara. Tem uma música do Deadpool que eu gravei com o celular, mano. Ah, sim, mano. A do Deadpool é sua segunda mais vista. Aquela ira... Mano, eu não sei como. É. E sabe o que dessa música aí, quanto que eu ganhei de dinheiro? Zero nada. Ah, zero nada. Quanto era pra ter comprado um carro, velho? Vou ter que ver quantos milhões de views aqui. Zero nada. O cara pra ter comprado um carro, você vai ver. O cara me sacaneou, velho. O cara me sacaneou, o cara do beat. Eu falei assim, mano, eu queria... Como que eu faço pra usar esse beat aí? 17 milhões de views e você não ganhou um centavo. Não, quem ganhou foi o cara do beat. Miserável. Ele... Miserável. Não, olha o que o cara faz, mano. Eu falei, mano... Crentino é uma palavra boa. Como é que faz aí esse beat e tal? É gringo, né? Os caras é gringo. Aí ele falou bem assim, não, não cobro nada não, pode usar. Eu falei, posso usar e monetizar? Eu falei, pode. Na hora que eu lancei lá, ele deu flag. Aí eu falei assim, ah... De boa, não vai pegar nada. Passou um tempão, fui ver, o bagulho tava subindo pra caralho. É, um palho. Mas por que você não comprou o beat em 2008? Porque o cara sumiu, velho. Não dá pra comprar o beat dele? Não, e já passou. O cara fez na malandragem. É. Já, mas era uma música que eu falei assim, ah, daqui a pouco vai estagnar. Porque na minha visão eu olho e eu falo, nossa, que tá zoado a música, né? Uhum. É antigona, mano. Mas pra aquela época era o padrão. É, pra aquela época. Mano. Só melhor... que passou os anos, aí foi evoluindo, o microfone e tudo, e a música continuava subindo. Ficava lá entre as 10 que mais pegava view todo mês. Pô, isso. Foda demais. E eu falei, não sei como. Isso ajudava o canal pelo menos, né? É. Aí por isso você não falou, vou apagar isso aqui. Não, apagar regravar com outro beat. Até porque tem história, né? Uhum. E MH, você trampa só com o Cid, mano? Tipo assim, eu vejo que muita gente vai no beat de outros produtores e tal, você só trampa com o Cid, vocês são fechadão mesmo. É que tipo assim, a gente começou a trabalhar junto e aí ficou muito fácil. Tipo assim, falo, mano, faço isso aqui, não sei o quê. A comunicação ficou legal, entendeu? Só que tipo assim, hoje em dia eu já tô começando a trabalhar com outros beatmakers também. Uhum. Que é, eu tô pegando proximidade, estudando outras coisas, porque tipo assim, eu mesmo converso com o Cid, falo, mano... eu preciso explorar novos ares também. Pegar... Até, tipo assim, o que tava mais perguntando é... Por que você não faz um rock? Por que você não tenta fazer uma coisa assim? Eu falei, cara, eu não quero ficar me limitado a só uma coisa, né? Ficar limitado a uma coisa só. E agora eu tô começando a explorar uma par de coisa. Então, mas é coisas que vão sair mais pra frente. Aí outros beatmakers... Que outros beatmakers também. Amplia sua criatividade. Amplia, mano. Assim. Na verdade, tipo assim... Outros beatmakers vão me dar uma nova identidade, essa é a verdade, sabe? E na verdade, a parada é que, tipo assim, como deu certo com o Cid, tudo que eu fiz sempre deu certo e tal, foi legal pra caramba, tipo assim, a gente manteve. Só que, tipo assim, eu vou manter ainda, a nossa parceria se mantém, porém, eu vou explorar novos áreas também nessa parte, sabe? Fora da hora se dá oportunidade também pra uma galera nova. Mas o Cid é brabo, pô. Ele é brabíssimo, pô. Brabíssimo. A gente, pô, trabalha bem, pá. E já trampou com o TKzinho também. Trampou com o Sete Minutos também, é. Trampa com uma pá de gente. Teve uma época que o Cid dominou o cenário, filho. Sim. Todo o beat era dele. Era tipo assim, ó. Saía 10 sons nesse dia, 9 beats foi do Cid. Que isso, mano. Fabuloso. Entendeu? Uma pergunta que eu queria fazer. Quando você começou a lançar aquelas thumb suas... Porque, cara, na moral, você pegar o Naruto, meter um Juliette nele, colocar tatuagem, carro no fundo, fantástico, uma pegada trap disso aí. Uhum. Cara, a chance de dar errado era maior. A chance da galera olhar e falar, pô, tá deturpando a história do meu personagem, era maior. O bicho foi contra. Vocês não estão pensando nisso, não? Não deu medo, não? Na verdade, é porque, tipo assim, ó que engraçado. O meu pensamento, na verdade... Era tipo assim, se eu colocar uma Juliette aqui, o pessoal vai falar, caralho, por que o Naruto tá usando a Juliette? Vou clicar nesse vídeo aqui, entendeu? Aí a minha parada era essa. Tipo, eu achava que ia atrair o público. E realmente aconteceu, entendeu? Eu não achava que ia afastar, sei lá. Mas hoje, raciocinando, você não pensa que... Caramba, a chance de afastar era maior, velho. É doideira, né? Porque tipo, mano, sabe? Até que deu uma parada também, né? Deu uma parada. Na época que ele estourou, era todo mundo com thumb assim. Sim, você criou uma identidade, você deu uma tendência pro cenário, velho. O que foi até uma época um pouco chato, assim, que todo mundo parecia que queria ser um MH. Não todo mundo, mas todo mundo fazia trap também, começou a fazer trap, né? Viu que deu certo. E querendo ou não, tipo assim, na época que ele estourou, eu mesmo tava, tipo, fiz um trap lá e o bagulho pegou o rank 1. É mesmo? Rank 1? Qual foi, você lembra? Foi do Madara. Ah, eu ouvi esse, muito brabo também. E eu fiz rapidinho. Muito brabo. Pegou aqui, mano. Fez rapidinho. Então, como que... Vocês lembram de algum som? Que nem você falou do Instagram, assim, que, mano, fiz quase de freestyle, mano, o bagulho estourou. Vocês lembram de outros sons que, mano, vocês fizeram assim, 5 minutos eu fiz, pá. Mano, no meu caso, pode falar o meu mais rápido foi o do Digo Dark. E ficou sinistro, TK. Ficou sinistro, velho. Vocês não têm noção. Eu acordei... Você falou que fez um freela, né? Foi no freestyle. Foi no freestyle que eu fiz essa daí. Eu acordei de manhã cedo, aí um mano chegou pra mim. Um cara que tá me ajudando agora, o Gabriel, sabe, Gabriel? Ele tá estudando temas que podem, tipo, hypar. tá ligado? Aí ele chegou e falou assim, mano, eu tô vendo aqui no Twitter o povo falando do Digo, e eles falando que o Digo Dark e tal, por que que você não faz um desse? Seria bravo. Aí eu falei bem assim, eu meteria o louco mesmo, faria. Aí ele pegou e falou assim, sério, eu ia rachar. Aí eu falei, faria. Aí eu faria pro Canal 2. E aí, isso foi logo quando eu acordei, tipo 5 da manhã, 6 da manhã. Aí eu fui lá, fui na padaria, comprei uns pão, aí falei com minha esposa, será que eu faço? Ela falou, não sei, se achar que você quer fazer, faz. Falei, vou fazer pro Canal 2. Cheguei em casa e eu fiz em 3 horas a música inteira. Produção, que isso, tudo, produção inteira. Tudo, mixagem, masterização, tudo. Foi eu que masterizei também. E, inclusive, achar o beat e fazer. Tudo em 3 horas. Que isso, mano. E aí, tipo, quando eu mostrei, eu comecei a mostrar pra galera, né? Mostrei pra ele também, ele falou assim, mano, posta no canal principal, mano. Ficou foda. Isso aí falei tem pra ele, chance ficou de hypar muito pra caralho. Eu falei pra ele assim, ó, com essas palavras, eu falei assim, mano, esse som tem chance de pegar 1 milhão. Muito mais do que os de anime, porque todo mundo tá só falando disso. Só disso. E o som ficou muito da hora, falando sobre essa dança. Foi uma visão muito foda que vocês tiveram, e ele, mano. E tipo assim, ele não precisou falar, citar nome de ninguém, sabe? Ixi, correndo dos processos, acho. Só desbrando. Foi aprovado pelo Digo. Foi aprovado pelo Digo. Ele comentou no vídeo. Ele curtiu pra caramba. Ele falou pra mim. Ele falou, escuta o rap do TK. Aí eu escutei. Aí, ó, foi mesmo, mano? Falou pra mim. Caralho, que da hora, velho. Sim. Aí já era. E aí, essa aí já tá, pegou 1 milhão em 10 dias. Essa aí. Brabo, né? E eu fiz 3 horas, né, mano? Absurdo. E aí a parte 2, né? 3 horas bem paga, né? Deixa chegou pra mim e ficou. Pegou 1 milhão. aí eu falei, mano, por que você não faz um outro nesse segmento? Já vai. Talvez o próximo som dê uma embalada junto. E eu não ia, não. Ele que ficou, faz, mano, faz. E mano, ficou bom que veio depois, hein? Eu vou falar. Esse que ele fez, eu viciei no som, tá ligado? Que ele fez Putz Chuck, né? É, ficou bom que mano, veio depois, hein? Eu viciei nesse som, mano. Caraca! Mano, o maluco que é o Ronaldinho, mano. Ele, o maluco que meteu o louco ele mesmo, faz véio. A vozinha do filho do Chuck, tá ligado? É. Mano, é muito engraçado, velho. Eu não ouvi o 2. Mano, a ideia é tipo assim, ó. Que você ouvisse, mano, eu vi porque ele mandou sinistro pra mim pra eu mandar pro Digo, né? É porque estavam comparando, né, com o Chuck. A galera. Estavam comparando com o Chuck. Estavam comparando o Raluca, né, com o Chuck. É, exatamente. É. E aí eu falei, caralho, mano, e que o Chuck acharia disso, tá ligado? Se ele visse quem tava comparando ele. Aí a ideia é o filho do Chuck. O cara vai passar mal ali, velho. É, mano. É o Chuck? É o Chuck, tipo assim. É o ponto de vista do Chuck. Do Chuck, é tipo, mano, assim. Genial, o filho do Chuck chega, né? Fala assim, ei, Chuck, vi aqui que você tá estouradão na internet. Meio que o filho do Chuck confundindo ele, tá ligado? Nossa, aí Deus. Ele fala, não, deve ser um noticiário. Ele fala, não, tão falando aí que você tá expondo os caras aí, tá, blá, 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 né? E aí o Chuck, não, aí ele pega e começa a contar em música o porquê que não é ele. Aí o filho do Chuck fala, tô achando que é papo furado, eu vi você dançando TikTok. Aí o Chuck... Aí o Chuck só assim no vídeo, ó. Ele, que dançando no TikTok? Depois você vê, depois você dá uma olhada. É meio que um diálogo, tá ligado? É um diálogo. Aí até que deu certo. Então, pô, tipo, deu. Um ajudou o outro, sacou? Top, mano, top. E é uma parada assim que eu nunca vi, eu nunca vi, vocês podem falar comigo. Alguém fazer vídeo, rap... de alguma treta, rap de alguma opinião, ou pelo menos que fez sucesso. Pode ser que essa que rolou. Eu acho que já teve uns canais pequenos, inclusive isso aí fizeram, não do Digo, tá ligado? Mas da Haluca. É, fizeram. Mas é canal pequeno, tipo, não foi pra frente nada, tá ligado? Essa do Digo aí, quando eu lancei, estourou. A galera até vem falar, mano, você quebrou a bolha. Quebrou muito. Quebrou rap caramba. De treta. Quebrou. É um estilo novo que tem um potencial absurdo. E eu tenho umas ideias pra continuar com isso daí. Eu acho que você tá pavimentando o que tá vindo pra frente aí, velho. Inclusive, eu vi uns manos falando mesmo... Uns manos, tipo... Precisa falar nome, não. Não, eu posso falar. Uhum. Eu vi o Felca falando um bagulho, tipo assim... Nunca fizeram um rap meu. Aí isso aí explodiu minha mente e não... Opa. Com as ideias que eu tive aí, tá ligado? Eita! O bicho é engraçado. Faz o rap do Mitinho também, do Pisca. A galera gosta. Pisca? O Oroxinho. Oroxinho. Ah, do Oroxinho. Aí é 10 milhões de views. O Oroxinho, a galera gosta dele. O Mitinho. O maluco é brabo, mano. Então, aí se ele começar a analisar esse mundo de possibilidades, vixe, tem uma par de coisa. Tem umas ideias. Mano, isso que é bizarro. Tipo, quando o MH lançou o rap do Gato de Botas, eu já falei, caralho. Isso já foi diferente. Mano, e como que você sente, assim? Você vê o filme e você fala, esse filme é foda, eu preciso fazer uma música. O que te dá a sensação de que... Porque, mano, tá com... O da morte acho que tá 2 milhões. Esse mano, tem uma história, nós dois. Conta aí, conta aí. Vou começar e você continua. Tá ligado? Fui lá, eu sou fanático por cinema, mano. Eu e minha esposa, a gente vê tudo. Ele até fica puto. Ele chega, vamos assistir um filme? Eu falo, já vi tudo, todos que tem lá. É que tipo assim, ó. Ele fala, pô, cara, mano, vem cá, cola aqui pra nós ver um filme. Aí eu falei, beleza. Aí eu chego na casa dele e falo, a gente tá lá no cinema vendo, né? Aí eu falo, mano, o que, que você acha desse daqui, ó? Tá, por exemplo, tá o Super Mario no cinema, ele. Eu já vi esse aí. Ah, então vamos no Velozes 10. Já vi também. Eu falo, caralho, mano. Me chama pra ver. Eu vou ver o quê? Só o pior que aí, tem não, lá. Aí eu falo, beleza, vamos no pior. Ele, já vi também. Mas vai se envolver, mano. O que é isso? Falou que é viciado em cinema, mano. Viciado é isso, velho. E aí o que aconteceu? Lançou isso daí, eu fui na estreia, né? Assisti. Aí eu falei, cara, que foda esse lobo aí. E o gato de bota. Eu falei, vou fazer. Porque eu sempre faço. Ele falou pra mim, vou fazer. É. Eu fiz o do Pânico, do Ghostface. Eu assisti o filme e gostei, eu faço. Mesmo sabendo, não vai pegar view, eu faço porque eu gosto, entendeu? Ah, isso tem um lado do hype é e tem um lado... Eu nunca vou deixar de fazer o que eu gosto, tá ligado? Boa, boa. Mesmo sabendo, não vai pegar view nenhuma. E aí eu vi esse do Lobo e falei com ele. Mano, vou fazer uma música do Lobo. Aí ele... Que porra de lobo? Quem quer saber de lobo? Você tem que fazer coisa que tá no hype. Eu falei, mano, eu achei foda. Ei, ninguém, mano, você quer pegar, viu? Faz coisa de lobo. Música de lobo. Pegou ele, deu 3 tapas na cara. Quer fazer música de lobo? Ah, foi, foi até por isso que eu decidi, que eu já tinha começado a música. Eu decidi atrasar e coloquei outras músicas na frente. Aí passou nessa semana os caras lançando música de lobo, pegando milhão. Aí o caralho, você mano... Você não deu um chute na cara dele, não? Aí ele olhou pra mim e falou... Aquela voadora no peito. Eu tinha que ter postado também. Aí ele foi e postou. E o vídeo dele foi top 1. Pegou top 1. Aí eu falei, caralho, foda. Muito foda. Só que aí, tipo assim, o que acontece? Eu escutei o som dele, vi o som da galera e falei, mano, nenhum desses sons... Tipo assim, na minha visão, eu falei, mano, eu queria passar uma visão que ninguém conseguiu passar. E é engraçado que, tipo assim, na minha mente, assim que eu tava vendo, eu já tava pensando nessas coisas. E falando, já era, todo mundo já falou o que tinha que falar. Só que aí na hora que eu fui ouvindo as músicas, eu falei, mano, ninguém falou sobre a forma que eu queria. Abordar, né? O que eu queria abordar. Aí eu falei, oxe, perfeito. E aí me deu muita inspiração, vi o filme tipo umas 6 vezes. Você viu umas 6 vezes? E aí eu comecei a achar o Lobo foda pra caralho mano, mesmo, ele tá ligado? Foda, e o gato também. É o Wagner Moura, né, mano? Mano, eu comecei a achar... Esse filme é incrível, mano. Eu comecei a achar da hora. E aí eu comecei a assistir um monte de vezes pra, tipo assim, pegar realmente a essência do personagem e tal. Aí, assim que eu fiz a música, eu mandei pra ele. Falei, e aí, mano, o que, que você acha e tal? E era uma versão guia, né? Uhum. Aí ele falou, mano, não tá muita vibe do Lobo, não. E realmente a versão que eu tinha mandado tava mais simples. Aí ele falou, mano, não tá tão a vibe do Lobo, não, que não sei o que, tal, tal, tal. Aí eu mandei pro editor, aí o editor falou assim, tipo, ele mostrou as cenas. E aí a música tava maneira, só que, tipo assim, não tava tão interpretativa. E na edição tava muito frenético a parada. Aí eu peguei a edição, comecei a olhar pra ela e falei, mano, vou seguir a vibe da edição, adicionar umas paradas que já tá aqui. Aí comecei, segui a vibe da edição. Quando o Lobo começava a meter facada, eu já começava a pá, tá ligado? Fazer a voz dele mais grave, pá, um negócio assim e tal, mais frenético. E aí, eu fui, peguei essa versão, e aí eu não cheguei a mandar pra ele. Aí eu só peguei a versão, mandei pro moleque da edição e falei, coloca aí. Aí ele, postei. Depois que eu postei, ele foi e me mandou mensagem. Caralho, viado, essa versão aí ficou foda, muito melhor, que não sei o que. Aí eu já pensei, caralho, consegui então, tá ligado? Ô, mano, vocês falaram uma parada muito importante que parece que todo influenciador que vem aqui pra trocar ideia com a gente fala. Vocês viram o tempo? Eles já pegaram views com raps aí que eles fizeram em 1 hora, 2 horas, 3 horas, beleza. Mas olha o tempo que ele ficou pra fazer o do Gato de Botas. O filme tem quase 2 horas. Eu vi umas 6 vezes. Se ele viu umas 6 vezes, são 12 horas só assistindo. Imagina pra compor a letra, compor a rima, fazer o beat, encaixar tudo. Ele ainda teve que refazer depois, porque ele não gostou do jeito. Os caras... Tem que lapidar essa a parada. Essa é a pegada, galera. E tem assim também, ó. Quando você tá fazendo a letra, às vezes você trava em alguma parte. Aí que eu faço? Trava de criatividade? Tipo, você fala, você não consegue escrever. Tudo que você faz fica ruim. Sua mente trava. Aí eu abro o filme e começo a assistir algumas cenas isoladas. Pra tentar pegar a inspiração de novo. Entendeu? Não, véio, mas cada um tem um jeito de fazer. Mas e o rap do Rocket sai quando, cara? Do Rocket? Pois caralho, eu pensei em fazer isso daí, mano. Eu vi o filme e achei da hora. Ele foi o protagonista. Que filme foda. Mano, eu chorei pra caralho nesse filme. Não, qualquer coisa que envolve animal, eu choro, mano. Não tem jeito. Esse daí eu pensei real em fazer, só que eu coloquei um na frente, que é o do Myers Morales. Top também. Brabo. Já tá feito, basicamente. Cara, tá feito, basicamente. Não, mano, mas do Guardiões aí você meteu o louco, hein? Do rock, realmente, mano. Sim. Esse meteu daí... mais emocional, mais melo ali. Uma coisa que eu queria muito fazer, eu quero fazer rock dramático nesse daí. Ele falou dessa pegada. Tipo assim, uma coisa que eu queria muito fazer mesmo era... começar a fazer o som de heróis. Tipo assim, eu já perdi essa fase, essa... Só que, tipo assim, eu gosto muito ainda. E eu não fiz, tá ligado? E eu queria fazer tipo som do Homem de Ferro. Do Homem de Ferro, do Capitão América. Minha visão sobre eles, tá ligado? Sei que talvez isso não fosse, tipo assim, pegar uma expectativa legal. Só que eu fiquei pensando, mano, eu poderia ir fazendo, acumulando ali e depois soltar tudo de uma vez. Cara, vai pegar uma expectativa legal. Entendeu? Sabe por quê? Uhum. É só você lembrar do rap da Katsuki. É. Naruto já tinha, era passado. Já tava Boruto já tinha 200 episódios já, verdade, mano. Verdade, verdade. Mano, vocês botavam fé que esse rap ia tomar essa proporção, mano? Não, mano. Cara, não, mas tipo assim, uma coisa que eu achei... Essa proporção não, mas que ia dar certo sim, porque... Nas casas baratas. É, todo time. Ele juntou os melhores da cena, tá ligado? Tipo assim, no quesito de os que estavam mais ativos, mais fazendo visualização. Melhores, quer dizer, os que estão mais no hype. É, na época, tá ligado? Os que estavam mais hypados, tipo assim, pensa em pegar todos os músicos que tá mais hypado da atualidade... Uhum. Sem ser fora da cena geek. E pôr numa música só, tá ligado? O Yad é o do rap geek. Exato. É. Só que uma coisa que me pegou foi quando eu mandei a minha parte lá pro Lucas, né? Aí ele mandou um áudio falando, tipo assim, mano, ficou foda. E essa música aí, se ela não pegar 10 milhões, 100 milhões, eu não me chamo Lucas RT. Aí eu falei, caralho. Ele mandou essa pra você? Mandou. Caralho. E tipo, ele não tinha nenhuma música com isso. E ele falou assim, se não pegar 10 milhões, 100 milhões, eu não me chamo Lucas RT. Eu troco o meu nome. Mano. Bateu no peito e pegou. E o bagulho pegou e eu fiquei, caralho, que filha da mãe, mano. O bagulho pegou mesmo. Ele é visionário, pai. Ele é visionário pra caralho. E deixa eu só falar um esquema, que a gente tá com os dois caras. Vou babar ovo um pouquinho aqui. É porque tama. Quando fala dessa música, todo mundo lembra... Você foi depois, mas todo mundo lembrava imediatamente do... Sou imortal, sobrenatural, se prepara aqui, vai começar o ritual. Todo mundo já falava, mano. Pegou um personagem que nem era o mais hypado ali e pá, mano, todo mundo falava da sua parte. É porque, tipo assim, TikTok era só a parte dele. Mano, pra mim o que acontece foi, tipo assim... Todo mundo ainda tava nesse bagulho do rap, sacou? E o trap tava estourando de uma forma tão absurda... E tipo assim, eu cheguei naquele personagem fazendo uma coisa que ninguém fez naquele som, entendeu? Isso. Que era o trapzão em si, tá ligado? É porque o Lucas RT, por exemplo, ele chegou mesmo e falou assim, mano... É porque, tipo assim, essa música ele compõe, tá ligado? Ele escreve lá e tal, a gente interpreta. Certo. A gente interpreta... A gente dá voz à letra que ele faz. É, certo. E interpreta a nossa maneira, assim, saca? E aí ele falou, mano, eu tentei fazer aqui do jeito que eu imaginei você, tal, que não sei o quê... Aí mandou a guia pra mim e falou, grava aí, mano. Tenta fazer da sua vibe, que não sei o quê. Foda. Nossa, o cara tem essa visão, é gênio, né, cara? É, ele falou, faz aí na sua vibe, do seu jeito e tal. Essa letra aqui, pá, não sei o quê. Mandou. Aí ele manda a guia, pá, a gente começa a olhar, pá, não sei o quê, beleza. E aí eu falei pra ele, mano, realmente você fez uma parada foda que, tipo assim... Minha cara. Era o que eu queria fazer. Eu queria fazer o meu trap na parada, entendeu? Foda. Nessa vibe mesmo. E aí ele falou assim, se você quiser mudar alguma coisa, pá, vê aí o que fica mais legal. Aí eu falei, não, beleza. Aí... Pum, mandei. Aí na hora que eu mandei pra ele, ele falou assim, nossa, ficou foda pra caralho, mano, que não sei o quê. Foda, aí, mano. Na hora que ele falou, pô, ficou foda pra caralho e tal, pum, aí nós começamos a trocar ideia. Falei, mano, e aí sua parte, e aí minha parte, como é que tá? E nós trocando essas ideias, essas experiências. Foda. Aí nós só falando, só quero ver quando isso lançar. Porque nós sabia que ia ser gente pra caramba, todo mundo reunido e tal. E aí na hora que o bagulho saiu, mano, nessa época, eu juro pra você, eu acho que eu tava... Sei lá, eu ganhei uns 30 mil seguidores, assim, muito rápido. Muito rápido. No Instagram, tá ligado? É, eu também ganhei no Instagram. Tipo, começou de todo mundo. A parte de vocês dois foi as duas partes mais viral e mais hypadas. E os dois estão aqui, mano. E a minha demorou um pouco, não foi? É, a dele... A sua demorou um pouco pra hypar. Demorou. Foi uma menina, foi alguma menina do TikTok que pegou pra mostrar, tipo assim, o cara me largou quando eu tava feia, aqui meu glow up, aqui, tô gata. É. As outras olhou e falou, caramba... Destruiu meu coração, achou que eu tinha morrido. Aí o glow up dela. É, exato, exato. E é engraçado que é mó vozona grossa, né? O povo gravando. As pessoas mó fofinhas, né? Tá ligado? Sim. Mano, sim, família meu filho. Mano, isso é muito foda. Mesmo. Sério, até essa família. A gente trocou essa ideia. E foi por isso que eu peguei, tipo assim, falei, caralho, vou fazer uma versão do Kakuzu pro meu canal. Aí eu fiz. O que rolava? A versão do MH era mais pras meninas falar assim... Ela pode ser até bonita, mas ela sabe cantar. É que eu sou imortal. Aí, cara, a trend dele foi essa. Exato. Ah, ela pode até ser mais legal que eu, mais bonitinha, mas ela sabe isso? Ela sabe cantar MHRap? Essa parada, entendeu? Aí o seu já foi trend. Trend mesmo. Foi foda demais, velho. Foi foda demais ver isso. Véio. O dele foi trend mesmo. O meu foi, legal. O legal é que quando eu fazia disso, tipo assim, já me citava, né? Falava... legal, mas ela sabe cantar MHRap e tal. E era na época que o negócio tava, tipo, frenético. E entendeu? Ajuda muito, mano, o engajamento. Ajuda, no o canal começa a melhorar, cara, tudo. Inspiração pra você fazer as coisas começa a melhorar também. Sim. Entendeu? Isso aí o tio Bruce e eu comentava na época, se eu não me engano. Eu acho que eles comentavam. Eu saindo, assim, do meu prédio, assim. Umas 10 crianças indo pra escola. Cantando, mano. Akatsuki, Akatsuki. Nas Casas Bahia, pô. Que passei isso, na frente das Casas Bahia, o som tava estralando o rap da Akatsuki lá. Juro por Deus. Cabuloso. Juro por Deus, eu gravei. Cabuloso. Eu preciso só achar aqui, cara. Eu mandei no grupo, em algum grupo aí. Eu já vi gente escutando no busão também. É, né? Mano, já passou de 200 milhões, amor. Eu já vi cada coisa. Você falou assim, é tipo reunir a galera mais braba da cena assim e lançar um som. Mas, mano, eu acho que mesmo se reunir a galera mais braba... Não tô nem falando da cena geek, tô falando da cena mesmo, assim. E eu acho que não pegava 200 milhões, não, mano. O que vocês fizeram ali, mano... É doido, eu acho que vocês fizeram ali, irmão. Reproduzir aquilo... Mano, é pique poesia acústica, tá ligado? As views é tipo pique poesia acústica, velho. Foi um negócio muito absurdo. E depois ainda veio o dos Hokage, né? E vou falar uma parada. Ah, que também explodiu. Já tá com 100 milhões já, né? Explodiu. Já passou de 100 milhões. Mano, eu vou falar uma parada. Tem que ter mais disso aí, mano. Papo reto. Tá as mesmas pessoas. Galera. Tem que ter mais, tem que ter mais. Cada um em um canal. Tem que ter, mano. Não importa. Não importa. Só tem que estar todo mundo reunido e fazer o bagulho de novo. Até aquele Akatsuki. Porque, tipo assim, lá foi foda. A gente tentou. Ó, pega a visão. A gente tentou 2 vezes, não foi? A gente não acertou as 2? Acertou as 2. Dá pra gente fazer, mano, acertar mais, pô. É tá porque ligado? Tem várias galera, tem outras panelas. A gente pode usar a palavra panela ou vai ser pejorativo? Não, grupos. Tem outros grupos fazendo. Que, por exemplo, já fizeram, por exemplo, dos Hashira. Mas vocês fazendo é os mesmos do da Akatsuki, né? É. Então meio que tem uma pegada diferente. Né? Teve dos Hashira, dos Titãs, de Attack on Titan. Teve dos Titãs, dos Hashira, eu não lembro quem fez. Tá. Mas é porque, como eu ficava na live vendo muito rap mesmo, eu acabo me perdendo às vezes quem que fez, tá ligado? Sim, sim. Quem que cantou tal música ou outra, eu acabo me perdendo. Eu lembro das músicas... Lembro dos grandes spoilers que eu tomei, mas eu não. Mas acho que exatamente. Vale refazer com outros cantores, mesma pegada. É. Já tem rap dos Hashira. Cara, faz uma música diferente. A visão deles. Eu fiz. Quando no meu canal mesmo eu lancei uma dos Hashiras. Já tinha muito rap do Hashira, mano. Aí eu fiz o meu também. E eu chamei uma galera da hora, velho, também pra essa música. Só que... Acho que tá pegando quase 4 milhões agora. Tá ótimo, né, velho? Tá ótimo isso. Muita view, cara. Vocês ficam falando de 10 milhões como se fosse nada, né, mano? Tipo... a gente esquece às vezes, mano. Meu recorde deve ter chegado nem a 2 milhões da história do meu canal em 13 anos de YouTube. É isso. Muita view. Vocês falam de 20 milhões como se fosse nada também, como se fosse... Cara, 20 milhões. Ô, TK, queria que... Agora o MH saiu rapidinho, até vou perguntar isso pra você, que isso era pra você mesmo. Como que funciona a pior geração? É um selo? Qual que é a vibe, assim, de vocês? Cara, na verdade, tipo, é um grupo muito recente, né? Sim. E a ideia é que, tipo assim, mano, depois que lançou o Shorts, o YouTube deu uma queda absurda, tipo, pra geral. Conteúdo mais longo, né? Pra geral, entendeu? Então, tipo, até eu mesmo entro no YouTube, eu não fico pesquisando vídeo. Eu vejo Shorts lá e já era, entendeu? Então, muitas pessoas teve uma queda de view absurda, tá ligado? E aí eu falei assim, mano, vamos se juntar e tentar se ajudar de alguma forma. Não é mais... É uma parada que é tipo assim... o intuito é só a gente se ajudar mesmo, entendeu? Parceria. Se ajudar a fazer umas músicas junto. Inclusive essa do Miles Moraes que eu tô fazendo é pra um drop. Que vai ser dos Aranhas, tudo do Aranha Verso. Nossa, isso vai ser insano, mano. Exatamente. E vai ser tudo Shorts? Não, é música normal, pô. Eu só tô falando que como teve queda de view, a ideia é a gente se juntar. A gente fala, mano, ó, vamos lançar um especial por mês. Genial, agora entendi a vibes. A ideia é lançar um por mês. Vocês lançariam onde, assim? Tipo, vai ter um canal comum? Todo mês é no canal de um dos membros. Massa. Entendeu? Não importa se o canal tem 5 mil inscritos, se o canal tem 1 milhão, entendeu? A gente vai fazer um mês no canal de cada um. E aí a pessoa que faz o especial, por exemplo, esse do Aranha Verso aí, vai sair no canal da Gil Matos. E cada um lança uma música de um personagem solo, que é o personagem que ele representou no especial. Entendi, que foda, entendeu? Foda pra cacete. Foda, é como se fosse assim, a gente lançou... que os caras têm, mano. A gente lançou... Foi. Pensa só aquele da Akatsuki. Não é à toa que eles estão onde estão. Aquele da Akatsuki. A gente lançou lá, o MH representou o Hidan, eu representei o Kakuzu, entendeu? Aí a gente lança o especial pra... E aí no dia seguinte, ou então no mesmo dia, a gente lança o personagem solo. Eu lanço do Kakuzu, ele lança no canal dele. Que aí acaba puxando o público do especial pras músicas. E você pode falar quem é a galera que tá nessa aí? Nessa quem tá, tem a Júlia, o JKZ, Second Time, tem o MHRap. É uma galera iniciante aí. Eu. Pertence ao grupo dele, né? E a Gilmatos. O Second Time acho que eu já ouvi num som com o El Dan, se não me engano. Eles são parceiros, né? Eu acho. Ele tem um som com o El Dan, eu acho, o Second Time, eu acho. Tem com o Dan? Mano, eu não sei. Eu acho. O da Big Mom do Dan, não é? O da Big Mom, acho que é. Ele é mais pro trap também. É, eu acho que é. Ele tem um... A tropa da Big Mom, se eu não me engano, ele tá, né? É. E é brabíssimo, velho. E a ideia em si não é, tipo, a gente... Ah, vamos pegar mais view que todo mundo. Ah, sei o quê. É só, tipo... Também um incentivo pra trampar, entendeu? Falei, mano, eu vou fazer o som da parada. Ele falou, mano, então já se une aqui com a gente, né? Sim. Chega junto e vamos lançar dessa forma aí. É bom demais. Vai chegar junto também, Megazinho? É, eu vou chegar junto e vamos fazer a braba, né, pai? São 6 pessoas, mais ou menos, pelo que eu vi. Umas 5, 6 pessoas. É... JKZ, Gilmatson, eu, MH, Gil... É, por aí. 6 pessoas, 6, 7. Brabíssimo. Top demais, mano. Top demais. Porque a vibe do... A vibe meio que... Tipo, a vibe do rap da Katos que mostrou pra vocês que isso é viável, né? E sim, como o próprio tio Bruce comentou, até no cenário fora geek... Já rola parcerias, exato, tipo poesia acústica, por exemplo. Exato, sim, exato. Só que, não tipo assim, tem uma coisa que ele tava falando, é tipo assim... Muita coisa você também, às vezes você quer fazer coisas que você gosta, entendeu? Aí tipo assim, aí mano, não dá pra fazer com geral, né? Não, é que tipo assim, às vezes você fala, mano, eu quero fazer coisas que eu gosto, tá ligado? E às vezes o público tá pedindo outra coisa, entendeu? Que realmente, tipo assim, se o público tá pedindo, vai dar certo. Você tem que ir naquele faro. Só que às vezes você tá, tipo assim, no foco de fazer coisas que você gosta. Comigo pegou muito de tipo assim, eu posso ficar 6 meses em lançar uma música de Naruto. Se eu lançar, vai ter algumas pessoas que só faz Naruto. Ah, entendi. Pô, mano, eu fico bolado com uma parada. Por isso que às vezes é bom nem ler comentário, tá ligado? Vai ler comentário, você fica triste. Mano, é tipo assim, ó, eu falo, mano, Naruto é o que eu mais gosto, tá ligado? Naruto, Dragon Ball, de é o que eu mais amo. De todos os animes é o que você mais curte. Mano, eu amo, tipo assim, pode passar 5 anos, eu quero... Caralho, surgiu um Naruto pra nós aí, eu quero tá continuando fazendo essa parada, tá ligado? Não, pra nós que eu falo pra câmera lá, ó. Aí, ó, o bichão. Pra tipo cá? Assim, pode passar 5 anos, 10 anos, eu quero continuar tá fazendo coisas que eu gosto, que é isso. Mesmo que o hype tenha passado, tá ligado? Porque já é uma coisa além de um simples anime, tá ligado? Mano, e é um negócio muito grande. Dá pra você fazer diversas interpretações até do mesmo personagem, que, tipo, tá ligado? Assim, exato. A gente tava falando isso hoje. A gente tava falando isso pra cá. Eu não fiz a música Eu Sou Narutinho e tal, só que eu falei, mano... E, na verdade, e se aquela interpretação que eu fiz não era a que eu queria fazer, de fato? Eu queria ter feito outra coisa, um exemplo. Então eu poderia muito bem fazer a minha versão da música. Essa que é aquela do Hokage ou a do Minato, que é aquela que fala o negócio do Hokage? É Minato. Pode me chamar de Yon. Nossa senhora, isso é muito foda, velho. É dos Hokages. Essa é dos Hokages. É que você puxou e fez uma solo depois. É, exato. Essa deu pouquinha view também. A segunda. Verdade, mano. Se pegar essa, tem 200, quase 200 milhões. Nada do rap dos Hokages. Se pegar do canal dele, tem 250 milhões. Mais de 50 milhões. E o pessoal fala, caramba, mano. Você é doido, você foi na... Você cantou a parte do Ridan lá, bagaçou. Chegou na parte do Yondai, bagaçou. É, mano. Eu falei, mano, é o tempero. É o tempero do trap. Tempero é o molho, né? O Megazinho tem o tempero. É o molho. Cara, mas o trap, mano, quando tá... o rap em si é muito foda. É o tipo de música que eu mais gosto, é o rap em si. E, por exemplo, se a gente for pegar... Vamos falar do cenário Extra Geek de novo. O Jonga, por exemplo... É o Jongador lá, que a gente já comentou várias vezes também. Sinistro, né? Que aí do nada brota o Doca. Certo. É a mesma coisa. Eles estão lançando o rap. Foi brabo demais. Foi. Mas quando chega o Doca... Traz esse Doca pra trazer aquele flow. Aquele flow. Aí mete um beat diferente. Assim, mete um, diferente real. É diferentaço. É engraçado que, então, tipo assim... meio que dá um destaque. O diferente dá um destaque. Dá uma quebrada, né, mano? Isso. Exato. A palavra que você usou foi a mais... E isso acontece comigo nos especiais também, geralmente. Por causa da voz potente, da agressividade. Muito. Ninguém vai ter a voz assim, entendeu? A galera tá ouvindo ali de um jeito, aí chega o cara gritando... Muito agressivo. Esse cara aí. Vai. Eu tenho 5! E a mina de biquíni, assim. Da hora de diferenciar é isso, porque tem o cara agressivo, o VG, cantando... Mano, uma coisa que a gente tava falando é assim, cada rapper tem a sua especialidade, entendeu? E o VG, a gente tava brincando no carro, que o VG, vindo pra cá, né? O VG, ele fala palavras difíceis. É. O cara é poeta real. Porque ele chega, vamos supor, ele vai fazer um rap ali, aí ele começa. Na calada da noite, na intercalada, eu chego e aquela flor desabrochou, que não sei o quê. Quase uma Callister. Exato, exato. O cara já mete. Ele mete umas assim, ó. Dizem que no submundo não existe a luz solar e que a chuva é a única forma do mundo chorar. Caramba. Que isso, não, ele a vibe. Entendeu? Ah, ele é letrista brabo nessa questão, entendeu? E aí você vai ouvir uma música dele, é tipo assim mesmo, nesse pique. Tudo tem uma parada que não é só aquilo, entendeu? Tipo uma parada filosófica. Duas leituras, tem duas linhas de raciocínio. Você olha e fica, caraca, mano, o que ele tava querendo dizer com isso? Será que era isso mesmo? Eu posso interpretar dessa forma, mas também... Tem essa maneira, e você fica tipo, caramba, sim, mano. Aí ele sempre gostou de colocar referência nas músicas, né? Então, cara, nessa parte, ele... O VG Beats, na época que eu comecei, era a maior referência pra mim de letra, mano. Era. Tipo assim, eu vi a letra dele e falei, caralho, preciso melhorar minhas letras, mano. Ele tipo assim, no sentido de, tipo... Também, né? Chegou. Ouvir as músicas dele pra pegar inspiração. Se eu ouvir umas palavras diferentes, se dava vontade de fazer algo, tipo, mais bem trabalhado do que algo superficial, entendeu? Algo mais aprofundado. É muito doido as letras dele. Doidão, bicho. E já teve algum trapper, rapper, artista fora do cenário geek que já interagiu assim com vocês? Falou, caraca, aquele som lá que você lançou, vários, brabão, vários. Por exemplo, eu... Tipo assim, vários artistas no Instagram mesmo. Chega, troca uma ideia, tá ligado? Tem artista da Main Street, que eu já troquei uma ideia, tá ligado? Os malucos é brabo. Quem que chegou em você assim? Por exemplo, eu já troquei ideia com o Bin. O moleque é muito foda, mano. Até clipe, Magazine. Ele me convidou pra ir no show dele, pá. Falou, encosta, moleque, pá, não sei o quê. É, antes do Borges estar estouradão, cheguei a trocar uma mensagem com ele também, pá. É, os moleque da aldeia, porra, os moleque da aldeia é foda, mano, tá ligado? O Mikezinho é meu parceirão, mano. Você tem som junto, pô? Tem, pô. Aí a gente chega lá, teve uma edição especial da BDA, tá ligado? Ele falou, encosta, pá. Cheguei lá, mano, vários artistas foda. Tava lá e falou, mano, já te escutei, já vi sua música, pá, não sei o que, tá ligado? Então é uma conexão muito foda, mano. Cabuloso. E tem vários outros artistas, vários. É você e ele, o Gusta, né? Nesse som aí. Produção do Cid, ficou sinistro. E o Gusta tem essa conexão da Loud. Pá, assistão, sem perdão. Muito bom esse som, mano. Cara, eu vi uma vez o Muçulmano falando que tinha te convidado pra batalha de rap. E aí, vai rolar essa batalha ou não, Se ele quiser, rola, pô. Papo reto. Porque vocês lembram lá de 10 anos atrás como que era? É. Lembra, né? Muçulmano tá correndo, que ele me chamou também. Eu falei, vamos pra cima. Aí, Muçulmano, bora. Tá correndo? Tá correndo, porque ele mandou pra vir aqui. Ele tá pra vir aqui, tá? Ele falou, vamos fazer. Eu falei, vamos. Aí ele pegou, chamou no WhatsApp lá. É porque ele e o Taus era tretado demais, velho. Vou falar, ele, tipo assim, ele tá fazendo umas novas paradas de uns bichinhos lá que eu não manjo, tá ligado? Só que é da hora, tá ligado? É tipo uns bichos de terror, tá ligado? Terror 3D. Uns bichinhos, uns bonequinhos. O cara que anima os 3D pra ele trabalha comigo, pô. Então. O Amadeus. Salve aí, Amadeus, tamo junto. Aí, mano, o bagulho tá da hora. Aí, tipo assim, mas ele sempre traz as levas de batalha, né? Com os youtubers, pá. E aí, na próxima leva, quem sabe nós não aparece lá e, tá ligado? É pra levar vocês mesmo que... Pô, chega com um flowzinho diferente, tipo, engolindo o cara, vai ser doideira. Vai ser da hora, pô, vai ser da hora. Tem que acontecer, né? Tem que acontecer. A internet precisa disso. Precisa. E vai ser bom pra ele, que ele vai pegar view, pá. Vai, mano, ele vai estourar, pode pá. Mas, tipo assim, eu tô falando, isso aí é só... A gente é só o aperitivo, pô, que ele quer mesmo é enfrentar o Taus, pô, tá ligado? Ele quer mesmo enfrentar o Taus. Quem você acha que ganha? Então, vou contar pra vocês uma parada, então. Fala aí. No evento que os dois estavam tretados, os dois estavam juntos, no mesmo evento, ele tava no palco no dia, o Muçulmano, isso eu tô falando coisa de 10 anos atrás. Você tava lá também? Atrás, né? Eu tava lá, 8 anos atrás lá. O Taus, mano, chegou com um quadro, pô, do tamanho dessa TV aí do Peppa Pig, que é o rap que tinha feito o Muçulmano explodir, foi o da Peppa Pig. Sério? Quadro desse tamanho, falou, vim pra trazer de presente pra ele, eu quero ver ele. Nem fudeu. Mas os dois não se encontraram, velho. Caralho. E eu acho que o Taus ou o Muçulmano, aí eu não posso julgar qual foi, quando tava no palco, falou, manda vir aí, ó, desce do camarim, bora batalhar aqui. Um dos dois fez isso e não rolou, velho. Eu acho que foi o Taus que fez isso aí. Foi lá ele. No Anime Extreme, foi e lá aí no o Muçulmano não quis. É, velho, O Muçulmano correu, pode crer. Caraca, o Taus era... Mano, eu falei pro Muçulmano, se quiser na batalha ao vivo. Eita, viu, pai? Nós pega o microfone aqui, ó. Na época eu filmei, postei no... Na época não tinha stories no Instagram, não. Era Snapchat, eu postei no Snapchat. Falei, não, vou viralizar no Snapchat. Eu queria, mano, se desse pra ser ao vivo, seria muito melhor, tá ligado? Porque aí nós já matava isso de uma vez. E ele não ia ter tempo de ficar escrevendo resposta, tá ligado? Porque na resposta, é que tipo assim, a gente batalha. Eu ataco ele, ele vai, faz a letra lá, me responde. Então ele vai me massacrar na resposta, né? Se ele já é acostumado a fazer isso. Não, e ele trabalha com isso, pô. Ele vai me amassar na resposta, aí eu amasso ele de volta, ele me amassa de novo, entendeu? É um negócio assim. É, tinha uma parada assim que, tipo, porra, ele sempre dava a resposta final. Mano, isso é uma vantagem do cacete, né, velho? Ele sempre dá a resposta final e sempre dá a resposta, entendeu? É basicamente isso. Então, tipo, pô. Só que, mano, dá pra ganhar dele até dessa maneira, entendeu? Dá pra ganhar, uma galera que ganhou, mano. Teve uma galera que ganhou, entendeu? É, mano, isso precisa acontecer. Mas vocês têm previsão, tipo, vocês pensam em fazer um negócio, você falou, você tem vontade, mas tem alguma coisa organizada de fazer tipo um rap da Katsuki 2, uma parada assim? Ah, mais ideias, né? A gente conversa e tal, fica pensando em algumas coisas assim, mas tipo assim, no caso, tipo assim, coisas nossas, né? Não, é que tipo assim, cada um gera o seu canal, sabe, né? Uhum. Então, por exemplo, 7 Minutos, eles têm os projetos deles. Tá ligado? Tá focado nas paradas dele, eu tô focado nas minhas. Só que, tipo assim, vira e mexe, a gente pode estar conversando entre alguma parada, né? Ô, mano, como que é isso de ter que lançar música quase toda semana pra fazer o algoritmo circular? É doido, é doido. Mano, isso aí foi uma parada que me prejudicou muito. Porque nas antigas eu sempre lancei uma, duas no mês, no máximo. Entendeu? Às vezes demorava um mês pra lançar duas. Mas quando você lançava, a parada era impulsionada, entendeu? E hoje em dia o algoritmo exige que você poste, tipo... Se você não postar por semana, suas views começam a cair tudo. É isso. Seu impulsionamento, inscrito, tudo começa a cair, entendeu? E às vezes uma semana não é o suficiente pra você parar, assistir, encontrar beat, mandar o cara fazer o beat. É, bem corrido, bem corrido. Os caras desenhar a thumb, que hoje em dia os caras desenham. E edição em mangá também já demora mais, entendeu? Uhum. Aquelas edições que agora mudou, né? Sensacionais, né, mano? Aquelas edições e pra fazer desse jeito, você tem que contratar uns 10 editores. Cara, quanto tempo demora pra ficar pronta uma edição dessa daí? Se você for fazer uma parada bem feita em mangá, no mínimo 2 semanas. Chamando o valor, velho, da brincadeira dessa aí. Ah, depende do valor do editor, entendeu? E aí eles cobram, tipo assim... R$300, R$200 por 30 segundos de edição. Esse é os baratinhos. 30 segundos de edição? Esse é os baratos. É isso aí que eu fiquei sabendo, mano. Fiquei sabendo que o vídeo sai 2, 3 pau a edição, mano. Teve música aí que já saiu mais de 6 mil. 6 mil? Só edição. Mas você vai ver a qualidade da edição também, puta merda. O cara anima o mangá, né, Eu vi uma treta dessa com o MHRap. Ele falando que um pessoal que editou pra ele cobrou mais caro por causa das views dele, que ele era maior. E mas acontece muito, com a gente. Por exemplo, se o cara vai editar pra nós, ele vai falar, pô, é MHRap. Tem que cobrar uma facada. 50 aí se o Zezinho chega lá e fala, edita pra mim, ele fala, ah, pro Zezinho eu faço baratinho, entendeu? É. Rola isso, pô. E os editores têm umas parcerias com a galera que ele já editou desde o início, né? E aí, por exemplo, já edito com esse cara aqui já tem tempo, pra ele eu faço um precinho melhor. Aí eu, tipo, por exemplo, chego lá, e aí, mano, dá pra gente fazer? Dá R$700 o minuto. R$700 o minuto? O minuto. Aí eu falo, caralho, mano, fica inviável, tá ligado? Porra, fica. É um minuto mais, um minuto muito caro. 10 minutos é 7 mil. E aí a música tem 4 minutos. É salário de astronauta, que eu gosto de zoar. Pô. Tipo assim, não é querendo dizer, tipo, pra mim vale, tá ligado? Claro tipo, o trabalho vale, dos caras são... Mano, tem vários, foda demais. Tem vários caras que eu sei que edita bem, que é foda, tá ligado? Só que aí, tipo... E os que cobram um preço justo e faz um trabalho foda, tá ligado? Mas tem uns caras que viajam, mano. Tem uns caras que viajam mesmo. E tipo assim, porque você vê, a música não vai render isso. Tá ligado? E se a música não bater, você fica no prejuízo máximo. Tá ligado? E tem muita música essa aí que eu te falei, saiu 6 mil. A música em si não se pagou, tá ligado? Tem várias músicas que não se pagam. Você pode falar qual que foi, mano? Eu prefiro não entrar em detalhe porque não é do meu canal, tá ligado? Ah, entendi. Ah, de outro canal. Entendi. É, de outro canal. E aí, tipo assim, eu fico sabendo, tá? Os caras falam. Mas aí eu prefiro não falar, né? Porque... É foda. É. Mas é porque, mano, é igual eu comentei. Eu vejo os spoilers do mangá. E eu acho que eu assisti o anime por quê? Porque a edição do cara é tão foda que na minha mente fica como se eu tivesse assistido o anime. Exato. Dá até pra entender um pouco dos preços. Os 300 talvez ali por... que vocês falaram ali e tem tal. Que ser um preço mais justo. Mas eu tô pensando em partir pra outra parada já. Porque tipo assim, eu fiz um especial que foi muito bem produzido. Os caras demorou 3 meses editando. 3 meses? É, porque os caras também enrolaram. Fala a verdade, tá ligado? Dá aquela enrolada. E aí, tipo, o MH até tava nesse. Foi do Zonis. Mano, ficou lindo, mano, o projeto, tá ligado? Só que não bateu tanto. Justamente por, não posta frequente, não tem frequência. Não, esse tipo de coisa. Isso aí, pega mesmo, mano. E aí eu fiz aquela lá em 3 horas, bateu, tipo assim, 10 vezes mais. E foi sinistro. E o investimento... Mas a música foi sinistra, hein, mano? Uma música que eu gastei no total ali foi, tipo, uns R$300. Porque eu mesmo mixei, eu mesmo masterizei. É, tá gastou 300 ali, ao todo. Ao todo. Olha o nível profissional que chegou, o cenário geek, mano do céu, entendeu? Cara. É. Antigamente a gente pegava beat aleatório, fazia ali em cima, jogava. É, pegava os beats do Taus lá. Que é isso, cara. É. Chegou num nível muito absurdo, mano. Eu comecei assim, pegava o celular ele não tinha gravador, tá ligado? Uhum. Não tinha gravador de voz. Aí eu começava a filmar, aqui ó, filmar a mesa. Deixava ele aí filmando. Aí pegava a voz pela filmagem. Aí eu cortava a filmagem e deixava a voz. Começava lá, não sei o que, tal. E editava no celular mesmo? E editava no celular mesmo, que tá ligado? Isso, MH. Pum. Aí, tipo assim, meu pai ele descolou um computador pra mim, né? Aí eu comecei a editar pelo computador. Aí, pum, já era. Comecei a melhorar nessa parte. Aí eu falei, mano, todo mundo tem um celularzinho, um microfone condensador, né? Uma parada mais legal. Aí eu comecei a ver na OLX. Aí tinha um cara que morava perto de mim, tava vendendo, acho que por uns 300, eu não sei se era 300, se era 350. Aquele C1? C1zão, é. É, o C1zão. Aí foi mandar uma mensagem, mano, eu tenho 250. Aí eu te vendo. Falei, é sério, velho? Sim. Me encontra aqui, pá, eu fui, encontrei o cara. Na hora que o cara tava lá com o Mike, eu até tinha comentado isso, né, uma outra vez. Ele chegou, pegou o microfone e falou, tá aqui, ó. Eu cantava na igreja com ele, que não sei o quê. Ele falou, né? Caraca, aí ele falou assim, espero que você faça tanto sucesso com esse microfone quanto eu fiz. Que isso. Que da hora, mano. Parece que o cara... Ele abençoou o microfone, cara. Com aquela frase ele falou, ó, espero que você faça tanto sucesso quanto eu fiz. Ele abençoou o microfone. Aí me entregou, na hora. Se pá, você fez mais, hein? Aí eu, mano, será que ele fez mais que eu ou fui mais que ele, tá ligado? É, porque não sabemos quem é o cara. É, né? Exato. Tá ligado? Engraçado você comentar esse negócio de gravar, porque eu também não tinha noção nenhuma de música. Aí como é que eu fazia? Era pelo celular também. Aí eu pegava o beat e eu colocava no programa de edição, Sony Vegas, e aí eu editava, tipo assim, deixava o beat tocando. Sony Vegas no celular? Não, eu era no PC, entendi, entendeu? Aí eu pegava o beat, colocava e eu fazia um vídeo. Esse vídeo era tipo assim, eu digitava a letra, e aí o vídeo era o beat e a letra aparecendo. Aí eu pegava isso daí, esse videozinho, colocava na TV, pegava o celular e ficava gravando. Botava pra tocar e gravava diretão assim, ó. Que eu ia cantando e lendo na TV. O freestyle ali, ó. Passei, entendeu? Mano. Direto. Se eu errasse uma vez, eu regravava tudo de novo. Não tinha noção nenhuma de como gravar. E aí eu chegava no programa de edição, colocava a voz lá, que eu peguei pelo celular, e só isso aí, já postava. Essa do Deadpool foi assim. Que isso, caraca! Eu vou ver quantos milhões de views. 17 milhões. Ah, foi desse jeito. Por isso que eu falo, mano, não dá pra acreditar que isso bagulho pegou. Não dá, não tô acreditando. Porra, você fez todo esse corre e o maluco do beat. Ai, que ódio, velho. Que raiva desse cara, né, Daniel? Mano do céu. Isso é fogo. O que você ia falar, hein, Megazinho? Não, é que tipo assim, você estava perguntando qual o som mais rápido, que não sei o que, tal. Aí o que pega? No meu caso, eu tinha feito, tipo assim, peguei, né, cheguei e tal, aí o moleque falou assim, mano, você tem que lançar o som domingo, que não sei o que, meu editor, né, que eu trabalhava com o Black, com os moleques e tal. Eles, mano, vocês têm que lançar som domingo, que não sei o que, tal. Eu falei, mano, você consegue editar esse som aqui pra mim? Que não sei o que, o moleque, não consigo não. Não vai dar tempo. Aí eu falei, vixe, e agora? Aí, velho, tipo assim, eu peguei o meu PCzinho, eu editava no Sony Vegas, tá ligado? Quando eu fazia som, aí eu falei, mano, eu mesmo vou editar isso aqui. Aí eu fui, tipo assim, já era sábado, o som tinha que sair domingo. Aí eu fui, peguei, pá, comecei a gravar lá. Eu acelero e mano, você sabe que eu acelerei. Essa é muito boa. Não sei o quê. Eu falei, mano, e a música eu fiz assim, tipo, muito rápido. Aí eu falei, mano, será que essa música tá boa? Fiz muito rápido e tal, não sei. Aí eu mostrei pra um amigo meu, ele falou, mano, tá mais ou menos, posta aí. Mentira que ele meteu essa. Aí eu fui e falei, pelo menos, eu falei pra ele assim, pelo menos vai ter conteúdo, né, mano? E eu, tipo assim, eu falei pra ele, eu não acho que tá tão ruim assim, tá ligado? Tá meio, tá até malveiro, né, mano? O bagulho que é engraçado é você não tem dimensão, sabia? Quando você tá com a música na mão, você não tem dimensão se ela é da hora, se ela não é, o que vão achar, o que não vão achar, entendeu? Aí eu falei pra ele, não tá tão ruim assim, né? Aí ele foi e falou assim, é que tá muito, a música tá muito seca. Aí eu falei, então eu vou fazer uns ad-lib, que é as vozes de fundo. Aí eu fui, fiz as vozes de fundo, tal, não sei o quê. Aí comecei a editar, colocar as cenas, não sei o que e tal. É que, tipo assim, meus amigos, eles editavam e eles já tinham as cenas. Aí eu falei, mano, posso pegar essas cenas aqui e tal e colocar no meu vídeo? Pá, eles pode. E aí eles faziam edição, tipo, cortada já. Entendi. Pedaço de um, pedaço de outro. Vários pedaços. Aí eu fui pegando vários pedaços de um, vários pedaços de outro e fazendo e legendando e tal. Aí, e é engraçado que quando eu tava editando, quando a música ficava numa vibe legal, eu colocava a edição que tava mais legal, mais fluida e tal. Então eu consegui deixar do meu jeito que eu queria. Aí, beleza, postei. Aí o negócio começou... Bum, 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 bum. E eu vou te falar, mano, e a gente não fazia ideia. O Minato, tipo o Minato. Não é o Minato que ganhou como mais popular de Naruto? O personagem, eu acho que é, mano, não teve ou foi o Itachi assim. Ou foi ele, não? Eu acho que foi o Minato, velho. Eu acho que foi. Ganhou com... o Itachi, cara. Sim, velho. O Minato ganhou como personagem mais popular de Naruto, e tipo assim, se você... Eu não esperava isso. Não, se você pesquisar aí... Minato, verdade. Não, se você pesquisar aí MHRap Minato, você vai ver, tem 4 músicas do Minato. Você meteu 4 músicas, né? Do Minato. Aproveitou tudo que deu. Milhões. Mas é um personagem que eu gosto pra caramba. Porra, ele é sinistro. E é exato, todos com milhões. Ele é sinistro. Mano, agora esse bicho aqui, vocês falam de música rápida, ele faz música em segundos. Porque às vezes ele vai passar uma temporada lá em casa, ele acorda, já vai pro meu PC. Ele mesmo liga lá e começa a ter música que ele fez lá em casa. É. Ele faz muito rápido. Eu falei, eu estava fazendo quem? Fiz uma música. É. Caralho, sério. Teve uma que ele chegou, ele falou, mano, vou comprar ali uma pizza. Eu falei, vai lá. Aí ele saiu, aí eu comecei. Cantar uma música do Ryuk. Era um Shinigami, obscuro deus da morte, eu sei a data em que você vai morrer, tá ligado? E escrevendo assim, papapá, rapidinho. Bravo. E tipo assim, eu escrevi só uns detalhes, porque eu fiz a música mais de freestyle, pensando no personagem, falando, mano, é um Shinigami, deus da morte, pá, sabe a data que os outros vão morrer, escreve o nome da pessoa no Death Note, tal. E aí eu, como eu era meio sacana, eu falava, ah, mano, tem a Mizamani ali, pá, tá ligado? Mano, foda. Tá ligado? Eu ia lá fazendo, pá. Aí... Quando ele voltou, eu falei, mano, fiz uma música aqui, eu vi aqui. Ele, você fez uma música? Fui pegar uma pizza. Aí eu falei, fiz, mano, ouve aqui. Aí na vez de fazer um ônibus aqui. Era muito bom. Acabei de fazer um Celtinho aqui. Aí eu falei pra ele, mano, vem ver. Aí ele chegava e, caralho, mano, você fez isso aqui agora. Falei, fiz, mano, pá, não sei o que, editava, já postava e o bagulho já dava muito certo, tá ligado? Falar, ele é embaçadão, Ele pega o beat ali e já começa a improvisar. Desenrolado. Como ele é muito bom de improviso, isso ajuda pra caralho ele. Ajuda também. Ajuda muito. Ele ser bom. Teve muita música que eu vi de improviso, muito. Entendeu? Mano, que brabo. Aquela que nós participou no canal do Piozinho. Foi, ah, ali foi também. todo mundo de improviso ali. É. A gente juntou, a gente tá literalmente assim, ó, jogando videogame e atrás o povo gravando. Mano. Aí, ó, terminei de gravar, vai você agora. E o outro. Nossa. É, na verdade era mais inspirado em GTA, se pá. É GTA, né? GTA. Era especial era dele Rockstar. GTA. É. Ser Rockstar. Aí, tipo Rockstar. Assim, o que acontece? Nós tava lá jogando um videogame, que a proposta era Fifinha. Não sei se vocês gostam de Fifinha, pá, tal. Top, aí nós tava jogando Fifinha. Parece desenrolado no Fifinha. Mano, eu tava batendo em todo mundo. E veio o Piozinho, desgraçado. Que sabe como ele é... Mano, o bicho é engraçado, né? É. Eu vou tirar você, MH. Você é desgraçado. Aí eu ia lá, venci o Piozinho, já... Mano, eu vou treinar todo dia. Esse moleque, mano, é impossível. Aí chegava outra pessoa, eu ganhava. Aí eu falava, pô, mano, relaxa, você vai... Na próxima você ganha, relaxa, que não sei o quê. Um dia você aprende, um dia você chega lá. Não, mas eu mó tranquilo, pô, relaxa, você vai ganhar na próxima. Vai tentando, vai chegando, né, pá. Mano, ele bate nos outros, humilha e... Não, relaxa, você vai... Você vai conseguir. Mas esse daqui... Eu mano, já era diferente. Esse daqui me dá um ódio, mano. Que é qualquer jogo que você jogar com ele, ele vai falar. Se ele ganhar, ele vai começar. Você é um lixo. Eu vou te destruir, desgraçado. Eu vou acabar com a sua raça, acabar com a sua vida. Você é um lixo, é inútil. Você é um jogador de LOL, então, mano. Não, eu sou de jogo de luta. Tipo assim, sabe o pico de estresse? Mano, ele faz o meu subir. Antigamente eu era assim, porque a minha ideia era, tipo assim, se eu irritasse a pessoa, ela ia tentar dar a vida dela pra fazer um bagulho bom. E, tipo, jogo de luta eu sempre fui muito bom. Jogava Naruto Storm, igual, ranqueado com os caras que eram os melhores do Brasil, mano. Eu conheci os caras do rank. Sabe quando você entra no Naruto Storm e você coloca lá ranking mundial? Que mostra a galera? Os caras que estavam no top 10, eu jogava com eles tudo. Pô. Que isso, mano. Nessa época. E aí, tipo assim, quando eu ia jogar com a galera, eu zoava mesmo. Porque os caras... Humilhava, mano. Me humilhava. É, mas na minha visão, isso era de boa. Era só zoeira, tá ligado? Só que aí eu vi... Mano, seu lixo, seu bosta! Exato, mano. Eu ia tentar lá jogar com toda a minha vontade, pá. Perfect. Aí eu olhava pra ele assim, ó. Aí ele... Isso é ruim? Eu falava... Eu começo a ser um bosta. Não, ele começa a ficar assim, eu sou um deus. Eu sou uma divindade. Se ajoelhe perante meus pés. Eu pegava, quase que eu pegava o controle dele e falava, vai se fuder. Cacava no chão logo e falava. Quero ver você jogar agora. E eu ficava falando bem assim, como você se sente? Ficou a partida toda apertando os botões e não adiantou de nada. Aí esses dias, esses dias aqui que pega. Esses dias ele, mano, me massacrou, tá ligado? Me humilhou. Eu me senti humilhado, tá ligado? Naruto. Aí esses dias nós fomos jogar um trucão, tá ligado? Aí eu já olhei pra ele e falei, truco? Aí ele olhou pra mim e falou, 3. Aí eu, 6. Aí ele, 9. Aí eu peguei o zap, 12! Pá, na... Aí eu já olhei pra ele assim, aí eu falei, seu lixo, você é um inútil, desgraçado. Colou na testa, né? Aí ele picou a garra na minha testa. Aí ele já ficou assim, já. Sentiu na pele, né? Aí eu falei, e aí? Mas o que é 3 no truco paulista? Tem 3? Pede 3? Não, o truco vale 3, mano. É que a rodada vale um ponto. Eu expliquei errado, mas tipo assim. Eu falei truco, 6, isso. 12, aí entendi. Eu falei truco, aí ele 6, é 9, 12, tipo isso, entendeu? A gente vai aumentando a aposta, que ele pode já tá blefando, entendeu? Aí, na hora que eu pedi o truque, eu já fiquei, seu lixo, quem não sei o que é, pai. Meteu o zap na testa do vagabundo. E venci, já fiquei, eu lembrei, e aí? E aí? Aí ele começou. Aí eu falei pra ele ainda assim, em qualquer time que você jogar com qualquer pessoa, você nunca vai ganhar, que você é ruim. Não, truque, eu adoro falar isso também. Não, e detalhe, eu geralmente eu falo assim, eu não perco pra menino, não. Geralmente eu sou mais velho do rolê. Fala assim, eu vou nem julgar isso aí, não perco pra menino, não, velho. Tem que ter no mínimo 40 anos pra ganhar de mim no truque. Não, e detalhe, assumo isso, se quiser jogar aqui, eu boto, quiser, boto na mesa. Oxe, não, e um detalhe, ele tinha acabado de me ensinar a jogar o bagulho. Já tava querendo me humilhar, eu não sabia jogar. Oxe, aí ele aproveitou. Aí eu falei pra ele. Seu lixo é ruim. Mas pega a visão. Depois, foi a última, uma das últimas rodadas, depois que ele já tava ligeiro e nas regras tudo, tá ligado? Falei, ele me humilha no Narutinho, eu vou arregaçar. Vou descontar. Leva ele agora do boliche. Já jogou boliche com a mulher dele, velho? Mano, eu massacro todo mundo. Sério? Bora marcar um boliche? Sério? Bora. Ah, mas eu vou pra ser o último, eu já vou saber que eu vou perder. Não. Eu vou lá pra comer um hambúrguer e vocês jogar, então. Eu quero rivalidade. E, mano, a gente é rival, pô. A gente é rival em tudo. Ah, mas tá a sua esposa joga melhor que você, velho. Joga bem. Teve uma rodada que esse bicho, ele tava jogando de um jeito mó esquisito, assim, ó. Ele vinha correndo de lado e rumava a bola, assim, e dava o strike lá. Aí eu falei, que porra é essa? E era a vez que ele tava me vencendo. Chegou no final, eu falei, caralho, vou perder, já era. E a gente joga só de vez em quando, tá ligado? Exato. Sabe na rodada final, que se você fizer o strike... Você tem 3 rodadas, você pode jogar as 3? Eu consegui na última fazer strike. Que é isso? E aí eu passei ele. Dá pra brincar, dá pra brincar. Os caras é competitivo mesmo. Os caras é competitivo mesmo. O bichão é doido. E falando nisso, mano, uma coisa que eu acho da hora nele é que, tipo assim, o bichão manja de carro, tá ligado? O bichão é viciado, tá ligado? E ele é detalhista, mano. Véi, a primeira vez que eu troquei ideia com ele, a primeira vez que eu troquei ideia com o TK, de trocar ideia mesmo, foi ele me mandando mensagem, áudio, falando que ele ia comprar uma BM lá em BH. Exato. Você vai vir em BH comprar BM? Que o carro é mais barato. Ele comprou uma 320i ou 325? 320i M Sport. Nossa, essa é nova, hein? Linda. Você sabe qual é a diferença da 320 pra M Sport? A M Sport eu sei que tem um Mzinho e os negócios coloridinhos na frente. E, mano, aí tem várias diferenças. Ele é detalhista, mano. Ele é muito detalhista. Que ele fala, a minha BMW é a 300, não sei o que lá, M Sport. Aí não compara com essas porcarias. Não. Aí passou uma na rua assim, eu falei, mano, igualzinho seu carro. Ele, não. Isso daí não é M-Sport. Eu falo a mesma coisa do fundo. Aí eu olho pra ele, eu falo, esse aí não é V6. Exatamente. Eu olho pra ele e falo, vai se fuder, mano. É o mesmo carro, tá ligado? Nossa, eu também sou desses, mano. Aí ele fala, não, isso daí não tem esse detalhe, que não sei o que, não tem aquilo, não tem aquilo. Eu sou detalhista. E hoje você tá com qual mesmo? O Fusion. Você pegou o Fusionzão né, mano? Aquele céu. Não tem teto. Fusion, tá aí. Ah, tá ali? Nossa. Tá aí. Não, demorou, quero dar uma olhada nele lá. Aí, moral, não deu pra brincar direito ainda, não. Tipo, o Fusionzão é brabo. Eu piso nele e falo, ixi, foi 50 contos. Só uma arrancada, tá ligado? Isso dá uma dó. V6ão também? Hã? V6ão também? Não, o meu é mais simplesinho. Você deu 2.5. Você já teve quantos carros todos aí na sua O meu primeiro foi um Onix, aí depois eu peguei a BMW, 320 M Sport, depois eu peguei um Punto, Black Motion e agora eu peguei o Fusion. Eu contei aí, deu 15 músicas. Entendeu? 15 hits. 15 hits aí no YouTube foi esses carros aí, com certeza. Eu só tive dois. Quais que você teve? O primeiro foi um Veloster, tá ligado? Eu pirava no Veloster. Antes de ter o Veloster, eu falava assim, quando eu tava fazendo as musiquinhas, mano, é que eu vi o Taus, tá ligado? Eu vi o Taus de Veloster. O VG Beats tinha um Veloster também. Aí eu falei, mano, só falta eu. Vai ser o Tim Taus ali do Veloster, tá ligado? E você curte correr? Você curte correr? Cara... Eu sou ruim demais, ruim, né? Eu corro, tipo assim, quando eu tiver que ultrapassar um caminhão, aí eu dou aquela pisadinha. Ah, não, V6 deve andar pra caralho. Pensei que tava falando de kart, assim. Ah, tá. V6, mano, você pega 160 brincando. Pega 160 brincando, velho. O louco do carro, mas eu acho que o seu Fuso deve fazer isso também. Se eu tiver, vamos supor que eu tô 80 por hora. Se eu quiser, como se eu estivesse arrancando... 80 por hora, você faz isso aqui, ó. Como se fosse uma arrancada. Você faz, velho. O seu faz isso também, não faz não? Faz. Então, o meu faz, não. Inclusive, ontem foi a vez que a gente mais andou. Ontem o bichão chegou a 200 e não sei lá as quantas. Ah, rapaz, hein? Eu tenho um pouco de medo, velho. Não vou pagar de cabuloso, não. Mano, eu dirijo desde os 8. Desde os 8? Você tá maluco? Meu pai... Com 8 anos de idade, eu não sabia nem falar. Meu pai, ele... Eu sabia, foi o mais fácil. Mano, quando eu tinha 5 anos, meu pai era meio doidão. Ele sempre curtiu muito negócio de carro, ligado, moto. Eu com, tipo, 5 anos de idade, ele me colocava no colo dele. Doidão, né? E falava, vai ganhando. Só vai. Eu ficava guiando. Ah, eu fazia isso. Né, cara, só... É. Fala aí, na BR. Fala aí pra você aprender como é que foi. Meu pai... meu pai é cara, tipo, da roçaona mesmo, tá ligado? Matuto. Brutão, matutão. Brabo. E ele, tipo, ia me ensinar na base do tapa, tá ligado? Sai com o carro. Aí eu saía. Aí o carro tremia, ainda recebi um tapão na cabeça. Você tremeu o carro, sai de novo, tá ligado? Aí o bicho já começou a chorar. Aprende. Ele já começou a chorar, não posso errar, não posso errar. Aí tremia já... Moleque. Tá errando? É. É igual aquele vídeo do cara jogando o molequinho na piscina, no rio. Sabe nadar, não? É. Seu pai era desse naipão. Meu pai era desse jeito. Sabe nadar, naipão. Mas o bom é que, tipo, com o negócio de carro ele nunca teve... Rapidão, né? Ele nunca teve mesquinhagem com o negócio de carro, não, mano. Mas ele era meio doidão também. Mas eu morava em cidade pequena. Mas no sentido, tipo assim, ó. Com 14 anos de idade, ele falou, não quero mais te levar pra lugar nenhum. Pega um dos carros aí e vai. Cacete. E eu andava pra cima e pra baixo com o carro. Aí aprendeu o bolado. Ah, dirige faz um tempinho, então, né? É, e o Velostão você vendeu? Não, o que que pega? O Velostão, eu tava explicando que, tipo assim, eu falei, mano, quero ter um Veloster, tal, que não sei o quê. Porque o Taus tem, é muito foda. O VG Beats tem. Aí teve um dia que o Taus chegou em mim e falou, quer comprar meu carro? Aí eu falei, quero. Aí ele me vendeu, peguei o carro, pá, que não sei o que, comecei, mano... O bicho comprou o carro do Taus, filho. Comecei, mano, gostei muito. Relíquia. Foi muito brabo. Aí usei o Veloster lá, tal, comecei a... Tudo foi ali aprendendo com aquele carro e tal. E aí os primeiros rolês, como que era o trânsito. Ficava, mano, como que deve ser no trânsito? Que não sei o que. E como que deve ser dirigir, como que deve ser acelerar. Todos esses detalhezinhos eu aprendi com ele. Esse lance do Veloster era engraçado, porque tinha uma época que eu tava querendo pegar um também. E eu mandei mensagem pra você. Foi? Foi mesmo? Eu falei, mano, tô querendo pegar um Veloster, tem como tirar umas dúvidas. Não deu, não. Muita mensagem, cara. Difícil. E aí, tipo assim... Você mandava mensagem pra todo mundo, né, tio? Todo mundo, cara. E hoje você é o maior de nós todos aí. Sou não. Deles eu tô falando, mas nós aqui todos, é... A partir de hoje vai mudar, hein? É. Ah, isso agora chama na DM, já vai passar a seguir já. Vamos marcar um kart, mano. Vamos marcar um kart. Caraca, a primeira vez que eu andei de kart foi com esse aqui, ó. Eu sou ruim, mas eu curto. Pensa só, saímos com kart, pá, e todo mundo andando de boa. Aí daqui o filho da mãe chega do meu lado e o cara falou, não pode bater. Tá ligado? Evita bater. Já falei. Ele chegou do meu lado e literalmente me enrumou no muro, tá ligado? Caralho. Aí eu fiquei. É porque puto, nós é competitivo, né, mano? Você faz suas regras, né, Mega? Não vai ganhar, não. Mano, ele me enrumou de propósito no muro, velho. Aí eu fiquei lá parado e ele passava rindo. Aí eu fiquei putão, velho. Aí eu falei, não vou mais frear. Tá ligado? Aí eu peguei, mano, eu comecei a acelerar o negócio, vinha a curva, eu jogava de drift, tá ligado? Nossa. Mano, e as curvas eram no chão. E dava pra fazer. É, era tudo... Se eu tentar fazer isso, eu morro. É. E dava. Mano, mas ele não freava. Eu não freiei. Meu Deus. Eu pisei tudo e eu não freava. Do jeito que eu vinha, eu curvava. Rapaz. E aí, tipo assim, mano, quando terminou... Tem que ter muito domínio. Quando terminou, o bagulho foi insano. Eu dei 18 voltas a mais do que o segundo colocado. E eu fui o segundo. Caraca. 18 voltas a mais. Ele deu de 18 voltas. Ele tava passando, eu passei 18 vezes. Detalhe, eu nunca tinha dirigido ainda nesse tempo. Mas isso é porque você era o segundo colocado ainda, velho. Eu quero te fazer o convite. Não vamos fazer rolê de kart, não. Mas vamos fazer. Foi porque ele me rumou no muro. Aí, tipo assim, quando eu saí de lá, o meu braço não mexia mais. Ele tem um problema no braço, tá ligado? Ele tem um problema no ombro, que tipo assim, ele desloca, tá ligado? Essa parte do músculo aqui, ele desce pra cá. Foi que eu jogava vôlei, aí eu era atacante de vôlei. Aí tem uma vez que eu ataquei que deu problema. O braço... Tá ligado? Quebrou. E aí, tipo assim... Deslocou. Nesse dia, do jeito que eu saí assim, eu falei, mano, não consigo mexer meu braço. E tava doendo tudo assim, ó. Porque, tipo assim, o kart exige muito do corpo. E foi 1 hora, não foi? Foi. Foi 1 hora dirigindo direto, tá ligado? Sem frear, assim, só curvando de drift. Eu tive que ir até pro... Foi pra ambulância do shopping lá. Ambulância do shopping que é comprado. Foi pra ambulância do shopping, aí os caras enfaixou tudo, aí ele ficou assim, enfaixadão. Aí ele falou, mano, meu braço aqui desloca, aqui não sei o quê, papai. Explicou a situação. Eu falei, caramba. Aí rolou até uma situação após isso, tá ligado? Que ele salvou minha vida, eu ia morrer. Só que, na verdade, foi antes disso. Eu já tinha te contado, é verdade. Foi antes disso. Eu tinha contado pra ele desse problema, tá ligado? A gente tava num rolê, tá ligado? Não foi? Vou contar a minha Conta a sua visão até você pular. Então, sabe? É que tipo assim, o que pega? Aí a gente falou, vamos dar um rolê. Aí a gente tava com o Piozinho, né? Aí ele falou, mano, convidou a gente, né? Mano, vem aqui, vamos dar um rolê, pá. Foi aonde? Angra dos Reis? Ou... É, por aí. Aí o bichão alugou um iate lá, uma lancha fodona, tá ligado? Aí convidou nós e tal. Aí a gente parou em alto mar. Quando a gente parou em alto mar, aí todo mundo falou, se quiser pular, o cara lá falou, quem quiser pular, que souber nadar, quiser pular, pode pular. Em alto mar, velho. A lancha parou assim só, mas... Aí eu falei, meu... Não, velho, zero coragem. Eu falei, mano, eu nado em piscina, né? De boa. Se for a mesma coisa, dá pra pular. Se for a mesma coisa... Só que eu falei pro pessoal, ó, seguinte, vou pular, se eu ver que não dá, você joga boia, essas coisas. Aí eles, não, beleza. Aí eu fui, pulei e falei, não, de boa, dá. Aí fiquei nadando lá. E aí já entrou a minha visão, que eu falei, cara, é de boa. De boa. E eu já nadei em mar, a minha cidade tinha praia perto, tá ligado? Ia direto, só que nunca em mar aberto, né? Uhum. Aí eu falei, cara, é de boa, vou pular também. Foi qual praia mesmo? Desculpa. Angra dos Reis. É, todo mundo tava pulando e aí... Mar aberto, todo mundo pulando. Aí eu pulei, aí ficou ele e o VG do lado de fora e eu... E o Taus pulou de costas, assim, ó. É, o Taus se jogando de costas. Parecendo o Neo do Matrix pulando de prédio, assim, ó. Aí ele falou, não sei se eu consigo nadar. E pulou mesmo assim. É e porque ficou, eu falei, de boa. Eu só nada em piscina, né? Nunca nadei no alto mar, assim. Aí falei, a mesma coisa. Aí comecei a nadar e tal. Aí o TK competitivo... Aí ele foi falando... Foi quase isso. Ele falou, poxa, se ele consegue, eu consigo. Nada a ver. Aí eu falei, cara, eu vou pular também. Mas eu nunca tinha nadado no mar aberto. Uhum. Só que eu pulei pra mergulhar mesmo, né? E aí quando eu pulei, cara, eu pulei, mergulhei, e aí que eu me toquei. Não, eu comecei a descer muito rápido. E eu falei, mano, não tem fundo. Aí que eu me toquei, caralho, não tem fundo. Aí eu comecei a desesperar, bati pra cima, bati. Até que eu cheguei. Quando eu cheguei no topo, eu fiz assim, ó. Aí eu falei, vou voltar pra lancha. E nisso que eu mergulhei, já tava mó longe da lancha. Porque o mar aberto leva muito, velho. É rápido. Aí eu fui nadando de boa, tá aí de boa, que eu sei nadar. Tá ligado? Só que não sou profissional nem nada. Eu não ia conseguir ficar ali muito tempo. Cheguei, pá. Na hora que eu cheguei na lancha, tem a escadinha pra subir, né? Uhum. E a lancha, ela fica fazendo o movimento do mar, tá ligado? Aí assim que eu estiquei o braço todo, que eu peguei, na hora que eu peguei na escada, ela virou assim, arrancou meu braço do lugar. Aí foi... Ai, eu peguei, na hora que eu trisquei, ela arrancou. Aí ele já aberto. Aí eu comecei a afundar. Falei, me segura. Eu tô caindo. Ele segurou bem aqui assim, ó. Eu segurei o braço machucado. É, ele segurou o braço machucado. E eu não queria deixar ninguém afobado, a gente acabava de pular, né? É. Aí eu falei bem assim, mano, não me solta não, senão eu vou morrer, velho. Meu braço deslocou. Essa parte é engraçada. E eu falei bem assim, ó. Meu braço deslocou, daquele jeito que eu te falei. Ele falou calma. É, calminho. Meu braço deslocou, velho. Não me solta, senão eu vou morrer. Desse jeito. Foi. Aí ele, tá zoando. Aí eu ia soltar. Aí eu fiquei bem assim, não tô. Ei, tá assim. Falei, não tô. Aí ele, tá assim. Aí ele me soltou. Eu, me pega. Aí ele começou a desesperar nessa hora. Aí você viu que era sério. Aí todo mundo, que foi? Aí o Cid já me puxou pra cima do... É, já peguei, já coloquei ele aqui. Aí o Cid já puxou lá pra cima, entendeu? Aí assim que puxou, que eu caí no barco lá, já voltou pro lugar. Não, de boa. Tá de boa. Só saiu aqui e voltou. O Cidão Escanor pegando ele como se fosse um action figure, né? É. Não, toma. O Cid manja dessas paradas, então, mesmo? Real, tipo, de educação física, esses negócios assim? Acho que é mais academia. É mais experiência. É, mais experiência e academia. Sim. Mas não queria falar nada não, hein? Perdeu na quebra de braço pro MH. Perdeu na quebra de braço? Perdeu pra mim. Perdeu. Papo reto, mano. Com aquele braço aqui, tamanho. Só que foi, tipo assim, é que eu sou canhoto no braço de ferro, entendeu? Aí não tinha tanta força na canhota. Não, mesmo assim. Ô, mas braço de ferro não é força, cara, não, cara. Você acha que é mais técnico? Peguei aqui, ó, e nós... não sei o que tal. E aí ele vai. E eu falei, meu, esse é meu braço dominante. Comecei a botar força. Aí teve uma hora que eu vi que ele tava realmente, tipo assim, carai. Aí eu falei, ó, tô botando. E aí eu falei, mano, vou jogar toda a força. E comecei... E aí, pá. Aí na hora que caiu, eu já comecei... Ai, não sei. Cara, você é muito competitivo. Foi isso aí, velho. E tem uma manha na quebra de braço, que é roubada. Lógico. Não vale. Não sei se fazer isso aqui, né? Mas vou falar. Aí é coisa de safado. Você vira o pulso aqui em cima. Aí não tem muita força. O cara daqui, ele não vai conseguir derrubar teu braço. Não, isso é coisa safada. E meu punho é muito fino, mano. O meu também. Fino, caralho. Não, MH parece que é forte. O meu é fino real. O meu é mais fino, é tipo um punho feminino mesmo. Feminadinho. Machuca fácil. Brincando de queda de braço. Mas ele tem mó jeito com a mão, mano. Dá umas dorzinhas assim. Caralho, mano. Real. Tem um jeitinho? Mas o meu carinho com a mão, o tio Bruno diz ele que é o melhor que já teve. Ih, entende, lá ele. Lá ele máximo. Você já ouviu falar no mão... Quem nasce com a mão de cana, já ouviu falar esse... Mão de cana? Mão de cana. Que isso, mão de cana? É um cara que nasce com... Acho que com um bagulho colado aqui, assim. Vai lá de novo. O cara não perde um braço de ferro nunca. Vai lá, vai lá. Ah, é tipo uma... É como se fosse um up. É como se ele fosse um X-Men. Porque tem uma mutação ali. Exato. Que faz aqui, dá uma travada tão braba que ele fica muito forte ali. O cara magro, fino, braço dessa finura, mas ninguém consegue ganhar do cara. Ah, mas comigo... Ele fica com força aqui nessa parte? Fica com força. Os caras não conseguem virar o braço dele. Ele consegue virar... Sei lá, acho que... tipo a formação óssea do cara. Caralho, velho. Como é que é o nome daquele cara da Marvel, o mais velhinho de bigode? O cara da Marvel. O Stan Lee? Você tá falando? O Stan Lee mesmo que eu tô falando. O Stan Lee tinha um programa na TV, não sei se era no History Channel, vocês já viram? Não. Ele buscava sobre-humanos da vida real. E ele encontrou vários caras assim. Eu já vi. Cara que tem, o cara punha uma prego aqui, mano, e batia a testa e pregava. Aí ele ia ver por quê. Aí ia ver a testa do cara, era o dobro da grossura, que já é, o lobo frontal já é grosso. Do cara era o dobro. Tinha um cara que cortava bala na espada. Tinha um cara... Cortava bala na funk. Ele segurava a espada... Bala real? Tinha. Não, os caras não tiravam bala que matava. Bala de chumbinho os caras tiravam. E ele cortava. Ele ficava assim, aqui, ó. Quando dava um tiro, ele fazia... Igual os Aí, câmera lenta, você via a espada assim, ó. Mas pegou no canto só. Tinha lascado no canto. O Stan Lee falou, não... A gente quer que você corta mais no meio. Mano. Ele foi mais no meio. Que porra foi aquela, Tem um cara que é pistoleiro. Pistoleiro. O cara, ele puxa a arma da cintura, engatilha, atira, engatilha, atira. Colocaram as duas bexigas estouram na mesma hora. Os caras vê que, tipo, quase não existe tempo dele recarregar a arma. Caralho, faz muito rápido. Os caras são... Que sinistro, mano. Os caras são sobre-humanos na vida real. Deu dois tiros, cara. Não tem poder de fazer fogo... Mas eles têm algo neles que tornam eles sobre-humanos na vida real. Tipo, esses caras conseguem ficar muito tempo sem respirar embaixo d'água. Aí vai ver, o pulmão dele é maior, os brônquios conseguem segurar mais. Tem toda uma vibe. Parece que tem uma tribo que os caras conseguem ficar 4 minutos debaixo da água, mano. Que isso, mano. Eu vi o cara que ele conseguia conter a eletricidade no corpo. Aí. O cara colocava o negócio, pegava fogo na cabeça, um careca. Eu vi que era... Não, eu vi... O maluco parecia um monge. O maluco parecia um monge. Eles colocavam alguma coisa na cabeça dele, ele colocava a mão no bagulho elétrico pra provar que o choque tava passando e o negócio pegava fogo. Com o Stan Lee no History Channel, mano. Caralho. Pesquisa depois pra vocês verem, era muito legal. Era foda demais, cara. Era foda porque parecia muito mentira, velho. Nossa, minha vida é muito chata, né, mano? Era legal. Tem um poderzinho, não tem nada. A vida começa a se tornar mentira quando você descobria, por exemplo, que o Louro José... Não era de verdade. Esse bicho acreditava que era verdade, mano. Você não acreditava, não? Mano, Louro José... Nunca na vida? Tá de nenhum momento? Não, é o outro que acreditava. Ah, eu acreditava também. Nossa, mano, o Louro José parecia de verdade, falei. Não, ele não era. Não é possível, mano. Foi de verdade. Quando ele me contou, eu falei, nossa, tá chapando, né? Não, mas o Louro José era mais, mano. Era mais. Porque, tipo assim, passava lá a sessão da tarde, lá os desenhinhos de manhã. Aí, tipo assim, passava esse mais você e o Louro José... Ah, não sei o que, não sei o que... Aí você achava que ele era real. Pra mim, isso tinha. Aí você vai crescendo e vendo que não é, você já fica, caramba. É igual acreditar em Papai Noel, Coelho da Páscoa. Sabe o que minha mãe fazia na Páscoa, cara? Eu tinha um urso de pelúcia que era um coelho. Ela pegava a pata do coelho, sujava com alguma coisa e ia fazendo pegadas assim no chão. Aí no final da pegada ela colocava um monte de chocolate. Eu passei muito tempo acreditando em coelho. Vou fazer o seguinte. Mano, aqui rola uns cortes, umas paradas assim, né? Rola. Então vai, vamos ver se vão fazer o corte disso. Se não fizer, nós mesmo faz. Que é o seguinte. Nossa. Comenta aí, você acreditava que o Louro José era de verdade ou não? Ou nem? Vamos ver. Essa é vamos ver quantas pessoas acreditaram. Vamos ver, porque, mano, pra mim o Louro José era real, velho. Pra mim era real também. Agora você não acreditava. Não, nunca, velho. Mas você disse desde os 8 anos, né? O que esperar de um cara dele? Aí é complicado. 8 anos, o braço fechado, um Marlboro vermelho. Ele andando igual o Chris, assim. Andando igual o Chris com a peça na cintura, tá ligado? Pô, mano, é uma das melhores cenas da televisão. Mano, nossa, ele falando assim, mano, eu queria pegar a quicha, abrir o buraco na camada de ozônio, passando sprayzinho na cabeça, assim, ó. Aí quando chega lá, tá o Drew beijando ela. Mano, a quicha, não sei quem era. Eu acho engraçado a frase que ele fala, né? Nessa hora queria bater no Drew até ele ficar branco. Aí mostra. A dublagem é maravilhosa. O cara com um saco sensacional de pele, a dublagem. Véio. É, mano, muito foda, velho. Até foda, hoje, se eu assistir o Casco Bico. Né? Porra, eu também. O bagulho é muito engraçado. É brabo, é brabo. Eu assisto todo dia, basicamente. Eu tava falando, ontem veio uns dubladores aqui, a gente tava trocando ideia com eles, mano. Eu tava falando que nessas coisas de infância, eu estranho de ver os caras originais, tipo o Smith, mano. Pra mim, o Smith, a voz dele tem que ser do maluco coloco um pedaço. Eu vejo ele falando inglês, eu fico bugado. Eu falo, é. Não tem nada a ver essa voz, mano. Cara. Não era pra ser assim, era pra ser. Não, é verdade, é verdade. Imagina tá o Adam Sandler com outra voz. Com outra voz ia ficar zoado. Não tem então, mano. O MH é dublador também. Fã dublador. É. Não, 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 não. Oxe, ele faz sim, pô. A gente dubla. É, não, mas a gente já dublou em rap, tá ligado? Ah, também, pode crer. Também. Faz alguma voz aí de alguém. O quê? Naruto? É. Sasuke? Vai, faz. Então é você que é o Naruto? Caramba, ficou bom, mano. Ficou bom. Ele fica brisando assim, tá ligado? Eu já dublei. Tentando aproximar vozes do personagem pra fazer coisa assim. Ele dubla BBD. Marimbu. Manda aí. Acabe com este terráqueo. Nossa, isso ficou muito bom. Mas a gente ficava fazendo isso. Faz no meme, só que o que eu faço é, eu sei que não tá nada perto, tá ligado? É. Tá, só que como a gente pega o rosto do personagem e começa... Daburá. Tá ligado? Aí já, na música. Já começa a falar, caralho, fica legalzinho, fica aproximado. Hora, tá isso dá um diferencial top na música, né, cara? Uhum. É. De música, vocês têm gaveta, assim, que é, como vocês têm que lançar nessa frequência frenética, assim, vocês têm uma gaveta de música, mano? É cada semana? Mano, é que tipo assim, depende. No meu caso é tipo assim, tem semana que eu tô super inspirado e eu não vou mentir. Tem muita música que você vai engavetando e fala, pô, essa não ficou tão legal. Só que passa meses que você fala, pô, aquela música tava da hora sim, tá ligado? Aí você pega ela e começa a mexer naquele projeto, implementar coisas e tal, e você fala, mano, agora ficou incrível. Aí posta. Eu tenho uma música que é de 2 anos atrás, que eu vou lançar ela agora nesse mês que vem. Tá ligado? Você não mudou nada, né? É a música de 2 anos. Na verdade, eu comecei e falei, nossa, tá ficando horrível. E aí, num tempo atrás, eu comecei a fazer live. Aí eu mostrei pra galera umas músicas que eu tinha parada. Aí os caras, poxa, isso aí tá muito foda. Aí eu chamei o MH também. E tá foda mesmo? É, não, ela não. É mais... É quando eu tava começando a fazer mais impostada as músicas, tá ligado? E eu não tava curtindo tanto. E aí eu tenho um refrãozinho, que é bem assim, ó. É... Meu pavio é curto, cê tá em apuro. Não tô poupando bala, então vou te encher de furo. Minha tropa é calibrada, então não mexe com a minha gangue. Se tu apagar a luz, eu meto tiro no escuro. É pente estendido, cheio de 556. Não tá em campo aberto, mas pra mim cê tá exposto. Não vai sair impune sendo o meu inimigo, porque puxando o gatilho, escuto o silêncio do morto. Meu pavio é curto. E aí ele meteu vários personagens que são... Atiradores. Todos que metem tiro. Cabuloso, que mete bala. Oh, eu pensei muito... do John Wick da hora que você falou isso. Na minha cabeça. Eu gosto muito que você, quando você faz o Vibe Animes, mano, que daí você pega a referência de todos os lugares, pá, faz, coloca no liquidificador e fica um bagulho muito foda. Exato. E vou falar, é complicado, viu, velho? Mano, mas tem muita heavy que você coloca. Tá praticamente toda frase você tá fazendo uma referência a algum anime, mano. Toda a frase. Tá Deve dar mais trabalho às vezes do que de fazer só um, não? Aham, com certeza. Aí nesse agora eu tava tipo assim, mano, tudo que rima com ou. Aí comecei lá. Oni rola o gol, baca o gol, faz o gol, dominando o oponente, o rei do jogo é o Barou, nananana, monoflow, mano, tá ligado? E fica, caramba, mano. Cabuloso mesmo. E aí você vai pra próxima e fala, ó, já, só nesse bagulho eu já citei uns 6 personagens. Sinistro. Aí você já começa, na outra eu falo o quê? Samurai, Batosai, não sei o quê, tá ligado? E você vai rimando tudo com ai, tá ligado? Batosai, seu senpai, aí o bagulho... E quando é rima de velocidade ainda, speed flow, mano, o bagulho fica muito doido. É difícil pra cacete, da hora, véio. Quando você... É difícil demais, quando você encaixa. Tipo, parece até um trava-língua, tá ligado? Eu tenho uma época... Pode falar. Eu tentei uma época, né, quando depois vocês vão reagir, os membros também vão ver, hein? Então, eu tentei uma época, mano, speed flow é embaçadíssimo, velho. Né? E parece natural, né, quando você faz assim, parece que você já acostumou. Mas tem técnica, mano, assim, uma parada... Mano, é que tipo assim, pra mim... Eu não sei nem explicar porque eu só vou jogando palavra. Só que, tipo assim, é complicado você fazer um speed flow da hora com tudo encaixando perfeitamente. Assim, se for numa rima, numa batalha de rima, é complicado. Agora, escrevendo ali, você consegue arquitetar, entendeu? Até porque na gravação você pode repetir, né? Você pode fazer até ficar bom. Você pode... Você vai... Por exemplo, aquela que eu falo. É o que exame se quiser me ame, nunca me difame, que quando eu te fame vem pro literal, se é minha madame, se quer viver clã. Tá ligado? Tipo isso. Naquela ali você fala, pô, assim, dessa forma não ficou tão bom. Então eu vou fazer agora aqui de um jeito... Aí você vai estudando, igual eu falo, flows. Eu poderia ter falado assim, é o que exame, se quiser me ame, nunca... Mas ia ficar muito lento e ia demorar muito mais. Só que eu falei, não, vou cantar mais rápido. Meteu um speed flow. E meteu um speed flowzão doidão, tá ligado? E aí mano, eu cheguei nisso. Muito vibe, mano. Isso fica muito... Cara, quando eu conheci seu canal, você tava começando a viralizar bastante com música de Dragon Ball. Eu queria saber de vocês dois aí. Qual que é o anime favorito de vocês dois, mano? Sai, você me quebra. O meu é Boku no Hero. Mano, sabe por quê? Ainda hoje? É porque, tipo assim, mano, eu sou muito fã desse negócio de heróis, vilões e pá, tá ligado? E claro que o anime deu uma quedinha. Só que, mano, do início, aqueles primeiros episódios, foi o único anime que, tipo assim, me deu vontade de chorar. É lindo. Tá ligado? Eu sou muito difícil nessas paradas. Nem com o Jiraiya você chorou, mano? Não. Eu também não. É, eu sou bem difícil. Isso, cara, mas, tipo assim, os caras são muito o Midoriya me lembra muito coisas que eu já vivi. Não da mesma forma. Mas, tipo assim, de todo mundo ficar falando, nossa, você não vai conseguir, você é ruim, você não pode se comparar com nós, você não tem nada, tá ligado? E isso aí é pegado. Eu gosto do Hero demais, né, mano? Isso aí eu falo até com eles. Mesmo nessa queda, fase, né? Eu ainda assim gosto pra caramba. Eu gosto demais também. É tipo assim, por exemplo, a gente falando aí até... Você preferiu, né, Naruto ou Dragon Ball, não? Então, é exato. Só que eu não consigo decidir entre eles. Ah, mas tá bom, Naruto e Dragon Ball, assim, num braço de ferro que ninguém ganha. Pode ser os dois. Eu vi o... Top 1 é os dois. O top 1 é os dois. Vocês não choraram com a morte do Jiraiya, mano. Mas o que que pega? Eu vou explicar o porquê. Eu vou explicar o porquê. Que tipo assim, pra mim o Jiraiya, ele é aquele personagem cômico, tá ligado? Que ele quer pegar as minas, pá, que não sei o quê. Então, tipo assim, é uma coisa até engraçada que quando eu fui fazer a música dele, todo mundo só fazia falando da morte dele. E eu falei... falando da putaria. Eu fui falando daquele embaçado, tá ligado? Esse velho viveu, né? Esse velho viveu. Bateu no Itachi no Kisame com a puta nas costas. Sinistro. Foi mesmo, mano. Eu falei, mano, todo mundo fala da morte dele, que é, pô, é memorável. Mas, mano, o cara não é só a morte dele, tá ligado? E eu falei, queria mostrar que ele é brabão, pô. Que o bichão se moscar, ele, ó... Ele rapa, o MH, eu tô ligado que curte que eu vejo seus stories de FIFA. Você curte futebol também? Cara, tipo assim, eu gosto de jogar. Ah, pode crer. Já cheguei até a jogar semi-profissional. Cacete, isso é verdade. Eu joguei no Bahia, sub-17, na época. E eu foi morar lá pra jogar tudo? Fui pro Fazendão. Cacete. Fiquei lá, tipo, uma semana e meia, 2 semanas. E aí eu voltei pra casa pra fazer uma cirurgia. Que eu tinha problema no nariz, de respiração. Então lá tava sendo pegado porque os caras são muito bons. E eu treinava do lado dos profissionais. Lá tem um campo dos pró e tem mais 3 campos do lado. Que aí é os níveis, tá ligado? Sub tanto, entendeu? E era tipo assim, eu ficava no alojamento com uns 30, cara. Tá ligado? Lá ele. Que delícia. Mas o vestiário é a melhor parte. Mas, mano, isso é o bagulho foda, tá ligado? Tipo assim, é o bagulho foda também, achei. Esse é o bagulho foda. É a parte mais legal. Você ficava com 30 caras, velho. No mesmo ambiente. Que delícia. É mesmo. Era tipo vários beliches, tá ligado? Pode crer. E, mano, era bagulho doido, tipo assim. Dorme com suas coisas enfiadas na cueca. Dorme com suas coisas enfiadas. Só tá piorando. Mano, que é? Aí foi meio... Não, é sério, ó. Ô, TK, a gente entendeu. Pode ficar tranquilo, mano, a gente entendeu. Eu tô surpreso que você ainda usava cueca. Eu falo, tô no paraíso. Não, mas sem mesmo. Os caras vão jogar. Os caras vão jogar o corte lá. Quebrou o maluco. Quebrou, velho. Os caras vão jogar o corte. Ficava com 30 caras e colocava. Mano, vai ter que jogar. Boa ideia, vamos fazer isso. Colocar a foto dele sentado. Ficava com 30 caras em Belém. colocando coisa na cueca. Mano, equipe de corte sem nerd. Criei o flow agressivo. O criador do agressivo aí, galera. O criador do agressivo. Mas você jogou semi-profissional. Mano, caralho, que corte que do nada veio, mano. Você jogou semi-profissional, irmão. Foi. Eu até conheci, na época era Juninho Baiano e Marcelo Lomba. Mano. Eles davam, tipo, meio que... meio que aula. Tipo assim, ó, vocês têm que fazer isso, vocês têm que jogar assim. Mano, que sinistro, entendeu? E aí, tipo, mano, o foda é que, tipo assim, eu era atacante. Aí eu tava lá no ataque, pá, perdi a bola ali no ataque. Aí os caras mandavam pra zaga e eu tinha acabado de dar um piquezão, eu tava, tipo, cansadão. O zagueiro pegava a bola e lançava no meu pé de novo. Lá da zaga ele lançava no meu pé. Uhum. Os caras tudo jogava bem, mano. E, tipo, eu jogava antes disso na base do Cruzeiro. E aí da base do Cruzeiro tinha um... Do Cabuloso, o maior do Brasil? Zoeiro, nem tô sofrendo. E eu nunca fui de assistir, mano. É mesmo, eu entrei nesse mundo, tipo, totalmente aleatório. Mas pelo esporte em si. Não, eu não gostava. Meu pai é fanático. E meu irmão também. Tá. Só tapona na cabeça. Não, mas olha, repara. Vai jogar a bola assim. Se não fizer gol... Não volta pra casa sem contrato. Aí ele chega em casa e fala, dormi com 30 caras na beleza. O pai foi muito legal. Mas pegando do início, de onde partiu tudo isso. Meu irmão, ele foi fazer um... Tava tendo a peneira lá do Cruzeiro, né? Pra quem é pra base do Cruzeiro. Uhum. Aí eu acho que era 60 jogadores que ia ser selecionado. E eu fui assistir com meu pai. Meu irmão ia participar. Meu irmão é, tipo, 2 anos mais novo que eu. E aí, na hora que meu irmão tava lá pra jogar, aí meu pai falou, vai lá, joga lá pra eu ver. Falei, pai, sei jogar não, sou horrível. Na época que eu jogava no colégio, só ficava na zaga, futsal. Aí ele, joga lá no ataque pra eu ver. Falei, não vou. Aí meu pai, fanáticozão, saiu pedindo emprestado chuteira, caneleira, meião. Aí me deu, aqui, já peguei tudo, joga lá só pra eu ver. Aí eu fui lá pra jogar no ataque. E aí, tipo assim, mano, aí eu descobri que eu era muito rápido jogando bola. Mbappé. Tipo, mano, eu era muito rápido mesmo. Eu tenho um vídeo até jogando. Tipo, eu puxava a zaga pro meio de campo. Eu ficava no meio de campo, atacante, no meio de campo. E os zagueiros ficavam me marcando no meio de campo. Quando os caras pegavam, eu só falava, lança pra frente. E aí eu passava todo mundo correndo. Né? Pique do Loki, mano. Mano, então, e aí, tipo, isso que me destacou, tipo, de início. E aí eu passei no teste. O meu irmão não passou e eu passei, tá ligado? Teu irmão deve ter ficado legal com isso, teu irmão deve ter ficado muito bem. E eu fiquei tipo assim, o cara, ó, quem passou? Um tal número, tal número, tal número. E aí falou o meu por último. Aí eu fiquei, sou eu esse número aí? O cara, é. Aí eu cheguei pro cara, eu que passei? Ele falou, você passou. Aí você chegou pro teu irmão e falou, seu bosta, seu bicho, seu otário! Primeira vez! Eu sou um deus! Eu sou um deus! De freestyle! De freestyle! Primeira vez de freestyle foi ótimo, tio Bruce! Caralho, freestyle é foda. Vocês assistiram Blue Lock, mano? Assistiram. Nossa, é sinistro, né, mano? É sinistro. Inclusive, mano, me cobram muito. Cadê? É porque, tipo assim, eu já falei que antes de fazer, por exemplo, rap de anime, o que eu queria ter feito era música de futebol, de jogadores mesmo. Tipo, vai, música do Ronaldinho, rap do Ronaldinho. Oh, aí pegar, pá, não sei o que, ele dribla, joga, não sei o que, entendeu? Nesse pique. Você não tem vontade de meter esse louco ainda não, mano? Mano, hoje em dia já deu uma... Teve canal que era só disso, tá ligado? Mas o Fute Paródias consegue fazer aí. Consegue. É. E, tipo, tem jeito, mas tem eu jeito. Não sei também como que... Tem jeito. Só que, porque tipo, assim, tinha um brother nosso, o Kayanga, que ele fazia só de futebol. E ele... começou a parar também por isso. Tipo, muito direito autoral, tá ligado? Isso acaba com o canal, né? Mas eu vou falar, mano, eu teria muita vontade de fazer, pô, rap do Messi, do Neymar, Cristiano. Eu também. E eu sou de fazer música de esporte demais, também. Cara. Esporte, cara. E a FIFA cai em cima. Eu fiz duas músicas de Blue Lock já. Sinistro. Eu ouvi uma. Eu já fiz uma música já de Blue Lock, mas tá engavetada. Entendeu? Tá engavetadinho ali. Mas tá pensando se vai soltar ou... É isso que eu tô vendo. Entendeu? Tem que analisar se... Manda pra nós. Tem que analisar se eu faço assim, ó. Manda pra nós. Se eu faço um dropzinho com algumas e solto. Ou se eu vou soltando uma de cada vez. Ah, entendeu? Pode crer. Eu tenho... Então, é que tipo assim, às vezes eu começo a engavetar umas músicas. Esse é meu problema. Tem música de Dragon Ball que eu deixei engavetada. Tem música de Naruto. Ó, eu tenho música... Eu tenho música do Choji. Sabe? Tem música do Shino. Do Kiba. Do Câncoro. Caramba, você tem... Tem um monte de música. Nossa, assim. Nossa, mano, o Câncoro é muito brabo. Tudo tem parado. Tem uns meses de música lá parada. tem, mas... umas férias. Só que eu falo assim, pô, não sei se quero postar essas músicas e tal, se... Não sei se vai vingar. É, fico pensando nessas coisas. Aí, tipo assim, tem uma que eu tava fazendo que é do Kimimaro. Que eu acho ele um personagem muito forte, muito apelão, muito da hora. Falei, pô, da hora. Aí eu tava tendo outra ideia de fazer assim, eu acho, tipo assim... A equipe Taka, que o Sasuke criou lá, mano, ela é muito foda. E ninguém fez nada sobre. É sinistra. Aí eu falei, mano, posso fazer... A equipe Taka. Aí eu falei, mano, eu vou fazer a música do Suigetsu, do Jugo, tá ligado? Aí, tipo, fiquei pensando em fazer um negócio assim e tal. Aí vou engavetando. Até pra juntar uma galera e fazer tipo a Katsuki também, né, mano? Eles é quase uma semi-Akatsuki, né? Aquela parada ali. É um agregado ali. É. Só que eu fiquei pensando, mano, eu só vou fazendo aqui e vou deixando aqui. Um dia que eu pegar pra postar também, já sai postando tudo, entendeu? É. Mano, vocês tiveram que... Um tempo atrás, já faz um ano, uns 2 aninhos aí, mas eu lembro que vocês tiveram que apagar bastante som, porque a Toei começou a... Mano, foi view pra caramba, né? Eu tomei, foi um strike até umas horas. Sério, mano? Só que eu falei, ixi, já era, vou perder meu canal. Só que eu tava tão confiante que eu falava, pode perder. Mas era a Toei real, mano? Não sei, falaram que... Porque depois disseram que era fake. Muita gente falou que era fake. É, tá depois aí ficou nessa. É fake, não é? Vocês excluíram muita view, imagina. Eu peguei, tipo assim, isso foi uma coisa que foi um divisor no meu canal. Por quê? Mesmo quando eu fazia uma música aleatória, o bagulho pegava view boa, entendeu? Quando teve essa parada, eu tive que apagar 10 músicas. Ah, eu apaguei um monte. 6 delas era, tipo assim, tava no top 10 das que mais tava rendendo. Sério, mano. Ó, eu tenho exemplos também. Eu lancei aquele quadro dos então, que eu fazia tipo, então queime, só o personagem de fogo. Então congele, só o personagem de gelo. Eu lembro disso. E aí eu tacava uns lá de... Tacava uns de One Piece, entendeu? E aí, tipo, pensa, várias músicas dessa que tinha um personagemzinho que aparecia 15 segundos. Cara, mas não tinha como colocar um blur em cima? Então, aí que vem. A gente teve essa ideia... Eu até falei, galera, vamos colocar. Colocamos nas músicas tudo. Um amigo nosso tinha colocado, também. E ainda privado. Mesmo assim, ele perdeu o canal. Foi o Darui. Com o canal privado e borrado, Darui, ele perdeu. Acho que os caras tinham aplicado antes. É. Foi isso, cara. Exato. É. Inclusive, eu apaguei 10, mas tem ainda umas 5 músicas lá. Que eu coloquei 5 porque, tipo, quando eles dão strike, pega uma levada de 3, né? Uhum. E aí eu ia tomar só 2 strike, tá ligado? Aí eu deixei lá. Foi 6 músicas que eu deixei. Mano. Pra não tomar o terceiro, entendeu? Sim, exato. Aí eu apaguei 10 e deixei 6 lá. Louca. Borrada. No só que essas músicas borradas já tira todo o hype da música. Já caga, né, tudo, é. Isso aí foi um divisor porque aí minhas músicas começou sempre a pegar menos view. Porque tirou as músicas que estavam impulsionando. Isso prejudica muito o canal, Prejudica muito. Eu perdi, mano, papo reto, uns 200 milhões de visualizações. 200 milhões de visualizações. Papo reto. Ah, é que tipo assim... Na época eu tava com tipo Godito e tipo Vedito. Tinha postado esses 2 sons. E os 2 tava tipo assim, 10 milhões e subindo. E subindo tipo muito, tá ligado? E aí falaram, ó, Dragon Ball tá pegando esse negócio também. Com imagens assim, né? Mano, tá pegando também. Eu falei, mano, não creio. Aí falaram, mano, se não apagar vai dar ruim. Você vai perder seu canal. Não sei o que. Eu falei, ah, então eu vou ficar... Eu já tava com medo assim, falar, ah, não vou ficar arriscando. Aí apaguei. Aí já foi 20. Aí eu tinha o som do Zoro, que já tava pegando 10 milhões também. Não, velho. Esse som apaguei, já foi 30. Os sons do Zoro estavam cabulosos, né? É, eu tinha sons que era tipo assim, mano, eu tive que apagar muito som antigo. Que os antigos eram muito pra caralho. Eu lembro que muita gente foi relançando também com artes do mangá. Exato. E aí eu fiz isso. Eu tinha um som do Zenitsu. No meu canal, nossa, aquele som todo... Era Inosuke, Zenitsu e Tanjiro. Todos os sons já estavam indo nessa leva também, passando de 10. Todos. Só esses 3 já foi mais 30 milhões. Nossa. Indo pro saco. Entendeu? E a dor no peito. Um canal repostou o meu som do Zenitsu, tá com 3 milhões lá, nesse canal repostado. E eu falei, eu não vou repostar, cara, porque... E aí eu tava com essa brisa de, mano, já foi. Todo mundo que já ouviu já tinha que ouvir. Só que aí o pessoal falou, não, reposta. Aí eu falei, eu vou fazer o teste. Aí postei o do Zenitsu, pegou 2 milhões. 2 milhões. Tá ótimo. Eu falei, já tá bom, já. Tá o som continua lá como vitrine, tá? Já tá bom, né? Não, mas é que tipo assim, o negócio tava estratosférico. Era 10, 11 e subindo. Aí eu falei, caraca, mano. Aí eu fiquei meio frustrado nessa parte e tal. E aí eu falei, mano... Mas você fez remake? Ou fiz um remake e adicionei coisas da atualidade. Mas nessa época, pra vocês, complementando a pergunta do tio Bruce, não bateu aquele medo de, caramba, eu vou ter que parar? Na real, bateu. Bateu sim. Voltar pra CLT. Tipo bateu o medo de, tipo assim, não, o meu perder tudo do nada, mano. Eu tava convicto que eu ia falar, mano, pode acontecer o que for, mas eu recomeço do zero se precisar. É. Todo mundo. Assim, eu não porque, tipo, falando a verdade, pode acontecer hoje ainda. Pode acontecer hoje. Porque as músicas antigas tá lá, mano. Se uma dessas produtoras quiser, dá flag em todo mundo. Na real, eu, por exemplo... Porque tem essa nova lei que eles comentam, tem 2 anos, que eles comentam dessa nova lei do Japão, que vai ser agressivaça. Eu tomei 2 strikes. Eu já... Mas, tipo assim, eu... É mesmo? A gente tá fazendo... Tá seguindo a nova... A gente tá seguindo a nova leva de, tipo assim, arrisca. A diretriz bem certinha. É, pra não dar ruim de jeito nenhum, entendeu? Perfeito, e aí a gente tá focado nisso, pô. E aí a gente tem convicção que também tá tranquilo, tá seguindo ali as normas do YouTube. Mas aí, eu sempre falo pra galera que não adianta, tipo, adianta nas músicas novas. Mas, por exemplo, as antigas estão lá, velho. Quem é que vai apagar tudo do canal? Não vai, né, mano? Cara. Não vai apagar aí, tipo, agora eu tô fazendo tudo assim, direitinho, mangá, pá, animado. Só que as antigas tá lá, se os caras der nas antigas, vai derrubar de qualquer jeito. Eu quase perdi o canal uma das várias mil vezes, e eu apaguei, tipo, pô, 70% do canal, mano. Aí quantos milhões eu não lembro quanto era, não, né? Mas 70% do canal. E teve gente que não recuperou. Vocês querem alguma coisa? O Enigma recuperou dele, o Darui não. Darui perdeu o canal, mano. Não, não, valeu. É, filho. Mas, mano, a gente tá aí. Se acontecer qualquer coisa, a gente volta. Se reergue, né? Vocês são unidos, né, mano? Isso é importante. Exato. Tipo, se um cair, 30 levanta, né? É porque, mano? Tipo assim, exato. A gente, sinceramente, a gente não é, tipo, guiado por um canal em si, sabe? O pessoal sabe quem a gente é, sabe que a gente vai lançar o conteúdo e... Exatamente. Cara, eu achei... Tem muita gente que abraça você. Mas Matuê não precisa lançar uma música na 30, né? Onde ele lançar, vai ser o Tuê, tá ligado? Exato, exato. Vocês construíram o nome de vocês. Exato. O triste é ter que ficar pagando o vídeo, mano, é que a galera esquece do emocional que tem na parada, né? Tipo, é tua história, mano. É porque também tem muita gente que também esquece que tem um artista por trás da parada. E, mano, e vocês só impulsionam o conteúdo. Tipo, as pessoas só procuram mais ver o anime. Então, tipo, é um negócio que não tem o mínimo cabimento, assim, velho. Tá ligado? Mas já vi gente que contestou um strike ou um flag. Falou bem assim, a gente faz só pra impulsionar, pra alavancar o anime. Muita gente conhece... o anime por causa das músicas também. A gente não tem intenção de... entendeu? Tipo... Aí os caras responderam assim, a gente não precisa de sua divulgação, não. Nossa, não. Caramba, mano. Tá de dar uma cabeçada no nariz, não, né, mano? Desse. Teve um amigo meu que aconteceu, tipo assim, ele tomou flag dos produtores do anime mesmo, um anime mais conhecido. Aí ele falou, vou contestar. Aí eu falei, mano, se você fizer isso, os caras vão falar, oxe, vai dar dei strike, só o flag, né? Agora o cara tá achando que pode usar meu bagulho e vai tomar um strike. Aí, que porra nenhuma. Tomou. Contestou, aí o cara foi dar strike nele. Nossa. Mano. Eu falei, mano, não dá pra brincar, velho. Só de... Mano, o flag já é de bom tamanho. Se, tipo assim, um dia acontecer um negócio desse, ao invés de ser strike, se os caras der flag em tudo, a gente recomeça com as músicas novas, mano. Mas o dinheiro pode ir pra eles, tá ligado? Só que dar strike é foda, que vai apagar sua história inteira, seu canal, tudo. Exato. Só que, tipo assim, troco de empresa. A gente destruir sua empresa. Só que, mano, a gente fica assim porque, mano, com certeza ajuda eles, cara. Ajuda. Contribui pro trabalho deles, mano. Divulga muito. Muito. Assim como... que, tipo assim, em vez deles ser parceiro nosso, entendeu? É o oposto, né? Agora os caras do Cobra Kai ficou felizão quando fizeram música exatamente. Dele. É mesmo, ele até postou, cara, fizeram música da minha série. Os criadores começaram, caramba, ficou essas músicas de Cobra Kai. Cobra Kai, da hora vai na moral, os criadores. Isso, velho, que foda. Aí é diferenciado. Aí você vê a diferença, mano. Tá ligado? É, mano. Aí os caras vão fazer um especial de, tipo assim, esses caras, quero fazer uma música sobre o meu negócio. Igual que o Eminem fez do Venom, não foi? Exato, pô. Foi sinistro. Entendeu? Podia rolar várias paradas assim. E os caras chegarem e... Mas isso aí é coisa de japonês lá desde a Nintendo, né, mano? Lá no início a galera que fazia gameplay de Nintendo, mano, não quer ir pronto, filho. Não queria ir pronto. Mas até hoje quem faz conteúdo gamer assim fala que não tem relação com a Nintendo. A Nintendo é uma empresa que não... Ela não cede console, não cede jogos... Tipo, o que a PlayStation faz? O God of War, por exemplo. Manda pra uns caras, pros caras fazerem jogarem antes pra darem uma prévia, assim, do game, tá ligado? Up ali. A Nintendo não curte essa parada, não. Tem essa, não. Eu parei pra pensar por outro lado agora. Eu sou muito viajado no sentido de que eu gosto de pensar de vários lados, tá ligado? Pensa só, você começa a postar uns vídeos lá falando sobre sua vida. Certo. Aí seus vídeos lá tá pegando, tipo, 10 mil views. Beleza. Aí o MH pega e fala, cara, a história do Fred é da hora. Vou fazer uns vídeos, mostra na cara dele aqui. Os rap dele? Fazer uns rap aqui, mostra na cara dele. Aí toda a música dele é um rap seu. Ele pegando 20, 30 milhão. Aí ele fala assim, tô te ajudando, Fred. Mas se ele pegar, mas aí que tá. Se eu tiver pegando 10 mil views nos meus vídeos, e aí, digamos, o MH fazendo rap dos meus vídeos começa a pegar 20 milhão, no mínimo 1 milhão eu começo a pegar, velho. Então ele vai me ajudar também. Pode ser. Só que tem gente que vai enxergar assim, tá usando minha cara e ganhando tudo isso aí. Tem gente que tem esse pensamento. Cadê meu dinheiro, entendeu? Faz sentido. Aí os caras vai aqui do podcast. Tem um cara aí que tem no TikTok aleatório aí, que o cara posta o nosso podcast. O cara pega muito mais view que nós, o nosso TikTok. Vamos supor, o nosso TikTok pegou 1.000 views, o cara pegou 300 mil. Caraca. O nosso podcast. E aí, nós vamos falar... A gente tem o direito de ir lá e fazer alguma coisa. Mas tá ajudando vocês pra caramba. Mas tá expondo a nossa imagem de alguma forma, não tá? Se vocês ficarem grandes é por causa disso também. Ficar gigantesco. Tudo soma, tudo soma. Entendeu? É igual eu gosto de falar. Não gosto. Isso aqui eu gosto de falar, mas eu não vou falar. Mas tem mentalidades diferentes, né? Você promoveu o Genshin, né, mano? Tipo, isso foi muito... Mano, e deu um resultado do caraca, velho. Mas eu não só promovi assim, não. Os caras chegou e... Entendeu? Faz a música aí. Não, então, é isso que eu tô dizendo. A galera procurou você pra isso. E, mano, deve ter dado um retorno absurdo. Só que é engraçado que eu fiz do Mobile Legends. Eu cheguei a jogar. Pode crer. Né? Pode crer. Cheguei a jogar e falei, nossa, que jogo da hora e tal, não sei o quê. Aí os caras foi, procurou e falou, faz a nossa música aqui. Aí eu falei, caramba, mano, vai ser muito legal fazer uma música assim, que os caras patrocinam a música. E você ainda, tipo, te inspira pra caramba, mano, pra você fazer um negócio bem legal. E bom que eles te dão a cena pra você usar também. Eles só pode usar as cenas e pá. E aí, velho, é bom. Postei a primeira música lá. Começou bem pra caramba. O pessoal, nossa, comecei a jogar o jogo por causa dessa música e tal. E começou a perguntar um monte de coisa pra mim do jogo. E eu fui explicando e tal. E foi mano, um problema que eu tenho, talvez você também, não sei. Não, acho que mais eu que faço react mesmo, né, mano? Que vocês eu acho que nunca vão ter. É como eu, produtora de música, né? A Sony Music do Japão, ela é irredutível. Não tem flag, é strike instantâneo, mano. Sony Music pode ser 2 segundos. A Sony Music do Japão, ela é irredutível. Ah, não. Tomou já? Sony Music Japão? Ah, todo mundo já tomou. Aí, ó. Produtor de conteúdo de anime, se lasca. Entendi. É que vocês usam trilha sonora, alguma coisa? Não, mano. No meu caso, eu tô reagindo. No caso dele, põe uma cena. É, eu também. Mas mesmo que a cena seja 5 segundos. Pega, velho. Mas pegou uma musiquinha ali, mesmo que você tá falando junto. Acabou, filho. Eu pego um ódio mortal pelo anime, assim. Toque o Gol, mano. É um anime que eu gosto. Toque o Gol é bala, filho. Mano. Ender's Game. Mas eu peguei um ódio mortal, velho. Mortal. Problema, cara. É. Ender's Game, The Promised Neverland. Os dois foram Sony Music. Aí, ó. Oni tem... Oni, ah, mano, ficar falando desse bagulho aí de strikes, cara, não é legal, né? Não é muito legal não, né? Vamos falar agora... Fala de coisa boa. Qual é o seu super-herói favorito, pai? Meu super-herói favorito? O maior de todos, Homem-Aranha. Top 1. Homem-Aranha. E você? O meu? Deixa eu pensar. Eu gosto muito do Capitão América. Mas não, é o Batman. O meu é o Batman. O meu é o Batman. Homem de Ferro, mano. O meu é o Homem-Aranha. Batman, mano. Eu odeio o Batman. Você que é do Tobey Maguire. Eu odeio o Batman. Você viu a trilogia, mano? Cara, eu gosto dos três. Pra mim é um boneco sem sentido. Puta, mano. O Batman é sinistro. Mano, sem sentido. Eu não gosto do Batman também, mano. Não, vocês viram a trilogia antiga do Christian Bale? Não, do Christian Bale. Pra mim ele é muito forçado. É sinistro. Não, o do Christian Bale eu acho brabo. E o Coringa dele também, porra. Deixa eu explicar. Mas o novo, sinceramente... Eu achei sem sentido pra caralho. Ah, mano, eu gostei. Deixa eu passar minha visão, porque eu sei que cada um tem a sua. Pra mim o Batman é foda, eu assisti, tipo assim, no sentido dele bater nos bandidinhos. Tá ligado? Certo. Da hora, eu vejo total sentido. É um bandidinho de merda, assim. É. Agora põe lá. Superman contra o Batman. Superman. Aí tá lá o cara tancando um soco no peito. Não, tem armadura. Os caras falando, ele tem preparo. É. Porra, mano. Isso aí pra mim não é argumento. Não, mano, vai se lascar, não. O Batman é cabuloso, cara. O Batman é cabuloso, irmão. Tudo bem que ele pega a fraqueza do Superman, a Kryptonita, né? Cara, ele faz uma... É porque... Esquece o filme, né? Uhum. Ele pega uma kryptonita sintética mais densa. E o Superman, ele tinha acabado de tomar uma explosão de bomba atômica e ele recuperou o poder dele em girassóis. Certo. Então o Superman ainda não tá no máximo, tem toda uma explicação, ele ainda tá com a armadura, é à noite, quando a luz solar tá mais baixa, tem tudo isso. Vem o Lanterna Verde, joga essa kryptonita condensada ali, aí ele vira dando um pau no Superman, ele olha e fala, mas aí quero que se lembre do dia em que esse homem derrotou você. Meu Deus do céu, é maravilhoso. Mas eu acho que é o mesmo que você ter um cachorro pitbull e você vê um vira-latinha ali quase morrendo e fala assim, mata lá. É isso aí. Aí tipo assim, viu? Os caras não gostam do Batman, velho. Não tem como, eu tentei. Não dá. Eu vi o meme, ele transformou o Superman num vira-lata. É. Eu vi o meme uma vez que os caras lá, tipo assim, Liga da Justiça. Aí Mulher Maravilha voando, Superman voando. Aí apareceu o macaco dirigindo o carro, aí Batman lá, tipo, dirigindo o carro, porque não voa. Ô, mano, e aquele desenho antigo que a Mulher Maravilha tava no avião invisível dela e ela ficava voando no nada. Vocês lembram disso? Tá ligado? Ficava voando lá? Mano, o avião dela era invisível, só que ela não ficava. É Super Amigos, é o desenho do Super Amigos, isso mesmo. É, que Super Amigos tava muita coisa. Falando disso, me fez lembrar até. Não sei se vocês viram o novo filme do Velozes Furiosos agora. Eu vi, cara. Sensacional. Mano, eu gostei. A gente vê o bagulho, é uma mentirada da bagaça. Faz um tempo, né? Mas o que pega? O Toretto parece ser. O Toretto, nós tava zoando, vendo o filme e falando: caralho, mano, esse maluco. Esse maluco é o carro man, viado. É. Porque eu gravei um arqueiro. O cara cai de um avião com o carro dele assim, ó, tá ligado? E o carro dele bagaça o carro dos outros e ele para na pista. Continua andando. Boa. Aí tem uma bola de... O carro dele tem preparo, pô. É. Mano, vem, é tipo assim, ó, vem um míssil pra atingir o carro dele, ele é capaz dele falar assim, a roda vai bater nesse míssil e vai mudar a trajetória dela. Aí bate... Cara, que os filmes antigamente lá, mano. Busca Explosiva. Eu acho que é Busca Explosiva o nome dos filmes lá. O cara fazendo drift, girando o carro assim, 360, ele abre a porta, sai andando com a arma dando tiro. Eu já vi. Esse negócio é sensacional, cara. O cara só foda. Busca Explosiva, eu acho. O cara tá lá derrapando assim de lado, mano. Ele vai, ele abre a porta e sai andando em pé assim, ó. Dando tiro o carro, sai girando pra lá. Mano, eu fico puto, mano. Eu fico puto. Não tem como sair da cena, não tem como sair da circunstância. Aí, por exemplo, vai, os helicópteros vai e gruda no carro dele. Aí eles entram no bueiro. Aí, vamos supor. Não, exato. Essa série é mentira. Só que aí... mentira da boa, né? Não. O cara arrastando 2 helicópteros com o carro dele. Os carros tá cheio de gasolina nos caminhões, né? Vai vir batendo no carro dele e ele fala assim. O cara começa, já pode falar, você já morreu, filho. Tem mais nada pra fazer. E aí, o que você vai fazer? Ele fala, vocês tiraram tudo de mim, menos o meu carro. Fala, o cara é o carro mesmo, velho. Mano... Exato. Aquela bomba é o bagulho mais atômico, nada a ver, velho, que eu já vi na minha vida. Cara, eu fiquei assim, ó. Ela triscava nos carros, despedaçava. Aí ele pega, arruma o carro dele na frente da bola e vai freando a bola. Eu falei, qual sentido? Mas outros carros, a bola passava por cima. É, a bola triscava, espedaçava. E a vida própria, a bola não parava de rolar nunca, cara. Só quando o carro dele encostava. O bagulho, mano, o bagulho percorreu uma cidade inteira rodando. Mas quando era o carro, eu parei de ver no 4, 3 ali, eu não aguentava. Oxe, você tem que ver a cena que o cara tá dirigindo, vem um míssil, ele abre a porta e desvia o míssil com a mão, assim, ó. Não, é o The Rock, o helicóptero vem. Ah, mas o The Rock consegue, é isso que eu ia falar agora. Se bobear essa cena aí, foi sem dublê e foi gravada ali no freestyle. The Rock consegue, ele consegue. Mano, e mostraram lá, tipo, o Capitão América segurando o helicóptero, aí depois cortou o The Rock pegando o helicóptero com a mão assim, derrubando. Mano, que isso? Que isso, mano. Tipo, comparando com, né? Comparando. Nem o Capitão América fez isso, o The Rock... E você tá ligado que o Capitão América do filme, ele é mais forte que dos quadrinhos, né? É. Tirando, claro, essa vibe que eles viram lá, Seres Supremos e tudo. O Capitão América, ele, nos quadrinhos, ele é mais forte. Eu aprendi isso com os caras do The Nerd. E quem tu acha que ganha? Capitão América ou Homem de Ferro? Quem eu acho que ganha? Quem ganhou? Não, tô falando se o Homem de Ferro usar tudo que ele tem, o Capitão América usar tudo que ele tem. Ah, mas aí... Eu fico com o Homem de Ferro. Mas aí você vai pegar do filme? Lá ele. Do filme? É. Oxi. Uai, o Capitão América ganhou dele. Não, se o Homem de Ferro usar tudo que ele tem, se ele quiser matar mesmo. For pra matar sem dó. Oxe, invoca um monte de robô, mete bala, ele vai se defender. Joga a armadura nele e controla a armadura no controle remoto. É, já era o Capitão América. É, eu penso nisso, eu falo, não, o Homem de Ferro é muito mais foda. É. Não, mas tem gente que vai contra-argumentar isso. Vai falar, não tem como, mano. Não, tem como. Sempre tem. Eu acho que o povo busca uma forma de... Eles buscam a receita Toretto. Eles buscam as receitas Toretto. Chama o Peter do Inerd aqui que ele vai falar. Temos um cinéfilo aqui, velho. Tutuba. Diga. Não esquece esse negócio de Homem de Ferro superior. Nós estamos falando é do filme. Tá, o padrãozão, óbvio. Eu quero que você seja advogado do Capitão América. Certo. Vai, fala com ele. Mas tipo assim, ó. Ele tem que falar a verdade, gente. É, os dois tá lutando com tudo que tem pra matar. Pra matar, destruir. Quem ganha? Homem de Ferro ou Capitão América? Mas puta, é que o argumento da armadura do Homem de Ferro pega o Capitão América e explode ele, né? Porra, não dá pra bater isso. Joga no espaço. Joga 500 armaduras assim e se ele fazer assim, ó, e destruir a armadura com a força dele? Mas ele não consegue. Ele vai tirando assim. Já vai tirando. É, se for assim dá, mas... Porra, se a armadura pegar uma vez, irmão, já era. O cara bate no Hulk. E se ele fazer assim, ó? Se ele fazer assim, ó, a armadura tá vindo já, ele consegue tirar, já chama o martelo do Thor aqui, ó. Ele faz isso? Caralho, mano. Martelo do Thor, ele faz, caralho. Puta, aí ganha, aí ganha. Caralho, ele tem o martelo do Thor. Nossa, aí, BH, toca aí. Não, mas agora tem outro. Isso, velho. Pensa só, Capitão América tá aqui. Aí rodeia dele assim, ó, 20 armaduras, 50 armaduras, todo mundo batendo bala. Martelo do Thor, Capitão América, dale. Acabou, cravado. Chama aquele robô lá que é gigante, que é igual o Hulk, que peitou o Hulk. Peitou o Hulk mesmo, velho. Então, papo reto. Vamos supor que na luta... E aí peitou o Hulk. E Hulk versus Thor, quem ganhou? O Hulk não levanta o martelo, velho. É, não levanta. O Thor é mais forte. Mas o Capitão América toma tiro. É, mais forte, óbvio. O Capitão América toma tiro. Homem de Ferro não. Explosão vai arrancando o braço dele. Oxi. Ó, vai atacando a armadura. Vai dar uma briga boa. Se o Hulk tiver deitado, ele pegar o martelo e colocar em cima do Hulk, o Hulk não sai. Uma coisa eu tenho certeza. Difícil ele fazer isso, né? Difícil ele chegar perto e fazer. Mano, mas uma coisa eu tenho certeza, o Rockets ganha dos dois. Você acha? Oxi, tá achando. O Rocket? A gente aprendeu isso aqui, ó. É uma das mentes mais brilhantes do universo. É, isso é verdade. Mas o corpo dele ia fazer o quê? Não, ele ia fazer Não é na hora, digamos. Ele ia pensar no plano, né? Não, entrou no Ele ia ser igual o Batman. O Rocket com preparo ganha. Ô, mano. Shikamaru versus Hidan, uma das melhores lutas de todos os animes. Não pensou, né, mano? Qual a sua luta favorita de Narutinho? Narutinho, vamos ver. A favorita, Zaza. Pra mim é Naruto e Sasuke no Vale do Fim, eles pequenos. Essa é braba. Pra mim é Rock Lee, cara. Eu mudo muito, mano. Às vezes é Guy vs Madara, às vezes é Shikamaru Hidan. Tem duas, que é Rock Lee e as duas é Rock Lee. Rock Lee Kimimaro e Rock Lee Gara. Rock Lee Kimimaro é embaçado. Pra mim é as duas mais... É que eu curto uma parada mais soco, tá ligado? Trocação. Agora quando começa a invocar Megazord... Assistiu Fire Force? Assisti... Dropei. Mas você dropou em qual episódio? Eu dropei quando... Ixi, ele lutou com uma mulher lá, velho. Não foi muito minha vibe. Mano, Fire Force é o melhor anime de trocação que existe. As coreografias de batalha e luta, de soco, de ida, de vinda, fala aí. Não tem melhor. Coreografia de trocação de soco. Você chegou a ver a luta do Naruto modo Baryon contra o Ishiki? que tem aquela parada de taijutsu, não assistiu. Mas vamos se dizer que nesse que ele tá falando tem muito taijutsu. Eu já vi assim, tipo, cortes. Não, mano, é absurdo. Você quer saber uma parada? A trocação é linda, linda, linda. Uma parada que eu amava muito em Naruto era tipo assim, eles fazendo selos de mão, passa. É louco, né? Foda. Tá ligado? Kakashi fazia muito. Fazendo selos de mão e detalhe, a importância que tinha um papel bomba, um shuriken, exatamente. Quando saiu disso, eu pensar num plano pra lutar. Pensar num plano, tá ligado? Eu gostava muito disso, de falar, mano... E não só falar assim, tenho mais poder, ganhei, entendeu? É. Ah, mas em Boruto acontece isso no mangá. Aí de novo... Eu admito isso em Dragon Ball, porque Dragon Ball é essa parada, tá ligado? Porrada, porrada, porrada. É quem tem mais poder e tal. Mas a porrada em Dragon Ball é linda de se ver, né? É linda, é linda. Mas agora o Naruto tá tipo assim, seguindo esse caminho, parece, tá ligado? Quem tem mais poder e tal, não sei o que, tá ligado? É. Sei lá, não sei. Talvez. Mas eu preferia muito esse... Por exemplo, lá na Floresta da Morte, eles ganham contra o Orochimaru. Todo mundo sempre fala do exame Chunin, né, velho? Mas louco, é foda pra caralho. Era muito pra mim aquilo ali, todo mundo lá reunido e os caras com medo, mostrando medo no personagem. Tipo, o drama sendo criado, os caras com medo mesmo realmente, mas falando, não, vamos encarar o Orochimaru. É que nem eu falo pros caras aqui, mano, pra mim o vilão final tinha que ser o Orochimaru. Tinha, mano, o Orochimaru era muito sinistro, quando ele aparecer era muito. Sabe o que eu acho? Uma coisa que eu fico pensando, pode ser muita brisa, mas uma coisa que eu ficava pensando é, e se os caras fizessem o Madara morrer pelas mãos do Orochimaru? Tá ligado? E consolidar ele como um cara, tipo, vilãozaço. Porque ele já é isso. Aí ele, em vez de ser Kaguya... É, em vez de ser Kaguya, essas porra, o Orochimaru mas às vezes a Kaguya e tudo já veio pra pensar em Boruto e pensar nos alienígenas. Com certeza foi, cara. Ele cuidou o Senin... os caras quiseram levar muito o nível, mano. Pra mim, torneiozinho. Coloca um torneio ali, luta você contra você, você contra você. Torneio do poder. Explorar, tipo assim, mais personagens secundários. Porque você vê que não desenvolve tanto uma Temari... Entendeu? Um Kankuro. Falando desse tema... Não desenvolve tanto quanto poderia. Eu queria abordar... E já é o que eu curto no Boku no Hero, que o Boku no Hero faz isso, mano. É que, tipo assim, eu queria só abordar uma parada antes, que era, tipo assim, ainda falando do Orochimaru. É que, tipo assim, ele não vive... Mano, o anime não é, tipo assim, ele é uma busca incessante atrás do Sharingan. E, tipo assim, se ele realmente tivesse conseguido pegar esse Sharingan, entendeu? O Orochimaru. Onde ele chegaria, né? Isso, ele não é uma busca incessante pelo Sharingan. Se o Orochimaru pegasse o corpo do Sasuke. Entendi. É essa a sua questão? É, poderia ser, exato. Poderia. Cara, então roubasse o Sharingan de alguém. O corpo do Sasuke, ele fica mais forte que o Madara e acabou o assunto, mano. Que isso? Você acha? Eu acho? Mas ele é embaçado, ele é embaçado. E o Madara com o Rinnegan, pô. Você tá esquecendo que o Sasuke é a reencarnação do... É, pode crer. Do Ashura ou do Indra lá. Ele é a reencarnação disso, ele tem o modo Rikudou junto com o modo Cobra, com todos os poderes do Sasuke, aquele corpo jovem, marca da maldição, os poderes do Orochimaru, que sozinho já é coisa absurda. Ele ia ser tipo, velho, vamos chegar num quase Rikudou Senin? É, ia ficar quase. Insano, eu não sei se eu acho que daí ia ser daí pra mais, cara. É, eu acho que chega ali, vai porque, vizinho, mano, o Orochimaru, cara, ele é muito estrategista, cara. Ele é monstro, sabe? Ele é muito monstro. Eu fiquei muito, né? Tipo assim, eu fiquei meio bolado na hora que eu vi a cena dele. Você é incrível, indo pra cima do Pen, o Pen conseguindo vencer ele, tipo, mó fácil, tá ligado? Fiquei, não, mano. Achei que o anime cagou isso aí. Inadmissível, mano. É, inadmissível. Qual que você falou? O Pen. O Pen usa um Shira Tenseizão lá. Mas ali é pra mostrar que o Pen era foda, né? Acho que foi pra mostrar isso. Mas pra mostrar que o Naruto ficou foda. Também. Mas pensa, se eles fizessem uma mega luta, digamos, o Pen vai ganhar, mas faz uma mega luta e no final o Pen massacra, tá ligado? Mas aí, tipo assim, os caras fazem um bagulho muito raso. É, tá que é tipo assim, um golpe. É raso, o Orochimaru já perdeu, que porra é essa, velho? E é isso que eu falo assim, pô, mano, podia ter explorado muito mais nisso aqui, entendeu? Pode crer. Tipo a luta do Itachi e do Sasuke. Foi uma luta bem trabalhada. Mas não. E aí o Orochimaru tava fudido, doente, bagaçado. É. Mas a luta do Itachi, ele tem duas fases. A primeira fase, que é a batalha entre os dois, que ele morre de doença, na verdade, que acho que foi o Sasuke que matou, achei errado. E depois, no final, que o Itachi nem quer conversar com o Sasuke, ele fala, minha parte com você já acabou. Aquilo ali, aquela batalha deles contra o... Kabuto. Sinistro. É meio que um final. Dele pegando na testa, encostando e falando, eu sempre vou te amar. Então, os dois têm essas meio que duas fases aí, pra poder meio que transformar. Então, isso é que é o mais louco no Sasuke, velho, porque ele quer destruir Konoha primeiro, por causa do Itachi, depois ele quer destruir Konoha de novo, por causa do Itachi de novo. Mano, cara, eu vou falar uma parada. O anime Naruto acabaria no Naruto Shippuden já no começo, quando o Sasuke já começa... Faz um kirinzinho lá. Acabaria. Eles não estavam no nível dele nem a pau ali. O Yamato, Johnny, ia tomar uma costa, ele falou que não fez nada. Kirin o nome do jutsu, né? Ele falou que não faria nada. Dragão de raio. É, ele falou que não faria nada porque tava na frente do pessoalzinho ali. E, mano, ele tem um mocutom, pá, mas tipo, mano... Deu migué. Ia acabar. Deu migué, mano, deu migué. Mano, quem que o Sasuke matou? Ninguém, né? Matou ninguém, né? Que isso, você tá doido? Matou o Danzo. E o Danzo? Ele se matou. E o Deidara, se explodiu. Se matou. Mas, mano, pra mim o Sasuke... Itachi se matou. O Sasuke fez uma saga insana pra mim. Mas ele foi insano aqui, ó. É porque ele é o preferido do Kishimoto. Né? É, ele foi pra cima do Raikage. Foi pra cima da cúpula dos Kage. Todinha. Aquilo que ele fez foi absurdo. Lutou no Killer Bee, tá ligado? Depois começou... Mano, ele começou a lutar com muita gente. Mano. Mas ali era pra ele ter morrido. Ali era pra ele ter morrido. O Raikage ia pegar ele, Itachi, mano, ele foi fazendo, tipo assim, ó, uma sequência, tá ligado? Véi, tamo falando de coisa cabulosa, então, jutsu de poeira. Pra mim é o melhor... Puta que pariu. Poeira? É a Kekkei Genkai mais cabulosa. Poeira que usa aquele velhinho. Ele simplesmente te coloca no carro. E ele consegue te destruir a nível celular, molecular. Faz você virar poça. Jinton. Faz assim, ó. Acabou você, acabou você. Não, e o cara é extremamente foda desde a época do Hashirama. Ele é forte desde sempre, assim. É. Mesmo velho com dor nas costas. O que derrota ele é a dor nas costas. Mas pedrada na cabeça. Tinha um outro Hokage antes, né? Que tinha esse poder também. Um cara todo enfaixado, se não me engano. Ah, sim. É o Fu? Não, não é Fu, não, né? Não, é o mestre dele, né? Foi mestre dele, eu acho. Ou é mestre ou é pai dele. É parente. Eu não tô lembrando o nome desse maluco. Eu acho que é Mu, é um todo enfaixado. Ô, mano, o jutsu de poeira é o mais... É o Kekkei Genkai. Faz os Kekkei Genkai dos Uchiha virar nada, mano. É tipo a fruta do diabo do Lau, né? É, a fruta do diabo do Lau. Só que, porra, eles nerfaram colocando num velho morrendo, caquético. Vocês tudo já viram One Piece, né? Mano, eu nunca vi. Sim, eu também não. Eu também não, cara. Você não viu? Eu assisti só uns 200 episódios. Me falaram bem assim, ó. Mano, assiste. Depois do 200 começa a ficar bom. Aí eu falei, tá aí. 200 pra começar a ficar bom, pô. Cara, mas o negócio é porque quando fica bom, vira sua religião. É. É, esse aqui é o nível. Quando fica bom, fica mesmo muito bom. Sim, tá ligado? Mas aí pensa, os caras falam, assiste 200 episódios. Eu também não vi tanto de One Piece. Tio Bruce que tá saindo ali agora, tomar aguinha e tal ali. Mano... Ele começou a ler o mangá. Eu acho que em uma semana ele detonou o mangá inteiro. Em mais uma semana tava essas duas figuras aí na casa dele. Eu tenho certeza, mano, que se eu começar a ver, eu não vou saber decidir entre Naruto, Dragon Ball e One Piece, eu acho. Entendeu? Ah, não, vai... Não vou saber. Você vai sentir. Talvez One Piece eu até fale, porra... Sabe por quê, mano? É mil, vamos supor, é 1000 e tantos episódios e mangá é muito mais. E você pegando mó... E você querendo ou não, você se apega. Se apegando aos personagens de um nível... É um nível absurdo. E cada personagem não é igual o Naruto que vocês falaram que um deixou de ser construído, tanto... Não. Todos eles você vai pegar a profundidade em duas partes. Tem a história inicial... Não, na verdade, 3 partes. Tem a apresentação inicial do personagem, tem a primeira história que aprofunda sonhos dele e tem a terceira história que aprofunda na geração, origem, família. Então é algo assim, é monstruoso, cara. É brabo demais, né? One Piece é muito brabo. Eu vou ter que assistir, mano, porque aqui rola muito papo. E é da hora, agora, é da hora saber. Fica assim, ó, igual você olhando. Não, mas é da hora saber que, tipo assim, tem esse anime ainda que, mano, é um mega anime foda. E que eu ainda tenho que ver ele ainda, analisar tudo. O único problema é, você já sabe disso aqui. Sim. Você tomou spoiler de uma das paradas mais foda. Já agora imagina. Música. Então, mano, agora imagina você tomar. Imagina você tomar spoiler do que é o One Piece sem assistir. Você vai perder a experiência de um dos maiores animes da história. Porque você vai saber o final. Saber o final. É igual How I Met Your Mother. Eu não sei quem gosta dessa série, How I Met Your Mother. A gente já conversou sobre isso? Não. É uma série que é sensacional, só que o final dela tem gente que gosta e gente que não. Só que ela vale a pena ver demais. E Game of Thrones? Game of Thrones vale ver a série mesmo com o final ruim. Eu não achei ruim. Série. Você não achou ruim o final? Não, mas tem uma coisa, eu assisti não faz tanto tempo assim. Quando eu assisti já tava tudo completo. Eu não dei tempo nem teorizar. Eu assisti diretão da primeira até a oitava. Talvez seja a melhor maneira, talvez, de consumir, né, porque eu acho que, tipo assim, a galera ficava teorizando uma coisa e aconteceu diferente. Do que eles imaginavam, e teve aquela que, não foi como eu queria, que bosta, entendeu? Mas eu não, só vi as coisas acontecendo. E uma coisa que eu gosto muito em série, anime, qualquer coisa, é quebra de expectativa. O famoso plot twist. Quando pega um personagem importante e mata, eu... Caralho, mataram mesmo. Realmente, gente, mano. O que morre de protagonista ali não é brincadeira, bicho. E é justo isso, eles pegam vários personagens. É tipo um Vingadores surreal. Pega vários personagens foda de vários locais e eles começam a se encontrar, mano. E aí depois, às vezes, um mata o outro, tá ligado? Eu acho muito... Vou estragar um pouco essa experiência sua aí. Desde o início, Game of Thrones tem 5 heróis que conta a jornada dos 5 heróis e vai até o final. Um deles cai de uma altura imensa e não morre. O outro é filho não sei o quê. São 5, mano. São Arya Stark, Sansa, o menino da cadeira de roda lá, o Jon Snow, na verdade são 4. Então, Daenerys nem é. São 4. É a jornada dos 4 irmãos, 4 heróis. Jon Snow nem é irmão, não é spoiler aí. Mas o que eu digo... É a jornada dos... Não, no final você percebe isso. Mas no início, sim, é o que você falou. Sai morrendo o protagonista, sai morrendo tudo, o bagulho fica doido. Porque querendo ou não, por exemplo, pega um personagem que não é protagonista. Tinha um velho lá que ficava matando todo mundo, que depois ele encontrou com aquela menininha que aprendeu a mudar de rosto. A Arya. É. Ele, você via ele fazendo os bagulhos lá, e depois ele encontrou com ela e ficou andando com ela. Sim. Ele é um personagem que tava sendo trabalhado ali. Cão de guarda, né? Cão de caça. Ele é um personagem que tava sendo trabalhado ali em outro lugar. Outra vibe. E ela em outro aqui. Verdade. Depois eles se encontram e começam a andar junto. E é isso que é muito foda. O Game of Thrones é lindo, bem feito demais. Exatamente. É uma série sensacional. Ele não tenho que ver. Eu não tô nem entendendo o que vocês estão falando. Vai fazer é surreal, velho. Mas na moral, MHzinho, quando a gente trocou uma ideia, né? Troquei ideia com o TK, com o MH, e vocês dois aceitaram vir pra gente, foi um prazer imenso. Ainda mais trocar essa ideia, saber da história de vocês, saber dessa amizade que rola entre os rappers geek, mano. Isso é competitividade. Muito foda. A competitividade de vocês é o seu puto, seu morro. Quero jogar um truquinho com vocês. É, jogar um truquinho vai ser foda. Na zoeira de amigos. Vamos, pô, lógico. Na zoeira de amigos. Fala pra galera aí onde pode encontrar vocês nas redes sociais. MH pode ser o primeiro aí. @MHRapOficial. Só chegar lá no Instagram, no TikTok, YouTubezão. Vocês vão chegar, já assina aquela musiquinha braba. E ó, queria falar uma parada aqui. Antes de você... Deixar seu arroba. Fredão falou que ia dar um figure desse pra nós, hein? Nenhuma figure é minha, todas é do tio Bruce. Ele falou que essas duas você falou trouxe, que esse Gear Vibe aí era do pai. É isso, velho, não foi nesse meio não. Fala aí sua rede, pai, fala aí. Ó, pesquisa lá TK Raps com 2S no Instagram e no YouTube TK Raps, mano. Vai ouvir lá as músicas do criador do agressivo. Chega lá, Spotify, bichão é o criador do agressivo. Criador do agressivo, é isso aí. É isso aí, mano. E vocês já estão ligados, canal de corte tá aí. Dá aquela moral no Pix, se tornar membro também pra vídeos exclusivos. Aqui. Lembrando do CPF, hein? Lembrando do CPF do MH pra colocar ele como morto no SUS. E meus tios aí, tio Bruce, tio Sam, tamo junto demais. Valeu. Tchau. Falou.